Alô, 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 alô,
pró-previdência, entendeu, Guto? Guto, você vai estar lá, né? Você é jovem? Muito provavelmente. Então, muito provavelmente, o jovem Guto estará lá em Brasília, virando votos pela Previdência. Então, vai ser essa contribuição da MBL por um Brasil melhor, por um Brasil livre, por um Brasil com menos amarras e um Brasil mais livre para os jovens, que não vão ter tantos encargos e que não vão precisar, basicamente, trabalhar apenas para pagar uma previdência grotesca e bizarra. Então, fica aí, MBL estará dia 22 levando ônibus para fazer um ataque total pela reforma da Previdência, senhores. É isso. Então, antes da gente começar. Na primeira, alguém de vocês, não, alguém de vocês quer falar sobre a nota? Quer falar Opa, sobre isso? Muita coisa para falar. Muita coisa para falar. Então, vamos deixar o Pedro falar antes para depois ele não interromper os outros. Achei que você falava menos mais velho. Cara, tá bem dividido aqui nos comentários. Eu tô vendo bastante gente xingando, bastante gente falando do orgulho MBL. Mas é assim, o MBL é um movimento coerente, né? A gente mostrou com a ajuda aí de milhões de brasileiros, né, que tiveram esse protagonismo, que dá para melhorar o Brasil através das vias institucionais. Não existe garantia nenhuma que se você ir lá fechar o Congresso, governar por plebiscito com o Bolsonaro, igual tem o pessoal Olavete está falando aí, que o país vai melhorar. Pelo contrário, concentrar poder na mão de um mongol igual o Bolsonaro é, só vai piorar as coisas. Não é concentrando poder que um movimento liberal avança a sua agenda. Não é concentrando o poder que os conservadores manifestam sua visão de mundo na realidade. Concentrar poder só forma tirania. Entendeu, gente? É um princípio básico. Eu sei que tem muita gente que não estuda e não sabe disso, mas assim, concentrar poder é uma cagada. E isso que o Bolsonaro está falando é: concentrem poder em mim. E não é assim que se governa um país, não é assim que o conservadorismo vai ser implantado na realidade. Vocês vão conseguir implantar uma tirania e eu tô fora dessa maluquice. Todos nós estamos fora. E quem aqui tá xingando a gente, falando, pode xingar aí, ó, a porta da rua serventia da casa, meu irmão. Você pode ir embora, a gente não vai apoiar visão de mundo autoritária. Não é na base da porrada que a gente vai resolver. Já foi tentado isso no Brasil, no. Ao longo do século XX inteiro houveram rompimentos institucionais e nenhum deu certo. Então, vamos no século XXI fazer as coisas do jeito certo, né, Renato? Bom, primeiro que é bom lembrar que o MBL já adota essa postura de se distanciar dessa gente autoritária, populista, né, demagoga. Desde 2014, quando à época, inclusive um sujeito que hoje é guru do governo Bolsonaro, falava que a gente deveria se aliar às pessoas que pediam intervenção militar, e a gente sempre rejeitou, enfim, se aliar a esse tipo de gente que defende esse tipo de coisa, inclusive até com medidas, né, judiciais para que colocasse essas pessoas longe das nossas manifestações pelo impeachment, que. Diferentemente do que diz a esquerda, é absolutamente legítimo e veio pelas vias institucionais. Agora, quanto ao que está ocorrendo agora, primeiro que, né, quando eu vi a hashtag vamos invadir o Congresso, vamos invadir não sei o quê, eu imaginei que o Guilherme Boulos devia estar à frente de algum movimento, nesse sentido, mas aparentemente não era dele, realmente não é dele, né? Parte de uma horda de bolsonaristas que, aliás, estão furiosos que o MBL não aderiu a essa maluquice. Isso mostra também uma incoerência muito grande, porque o MBL para ele sempre foi bumbum guloso. Nós éramos gays, de socialistas fabianos, sei lá, drogados, enfim, da extrema esquerda, do PSDB, do DEM, do partido da vez que eles acharem melhor. Mas na hora que a gente diz que não quer participar de um negócio bizarro desse com eles, eles vêm nos cobrar como se tivessem direito de cobrar do MBL que a gente devesse fazer parte de algum tipo de movimento político deles. Enfim, quanto ao que eu acho que vai acontecer no dia 26, eu sinceramente acho que uma manifestação com essa pauta, que no final das contas é uma pauta pró-Bolsonaro, né, pró-Olavo, etc., não vai ser uma manifestação grande, será uma manifestação pequena para a bolha
que está ligada nessa ideologização aí do governo. E só vai servir, sabe para quê, Pedro Deiro? Para dar mais força para o ato. Você pergunta para eu interromper? Ou não, é uma pergunta retórica. Ah, entendi. Ele pergunta e depois interrompe. Por que, Pedro Deiro? Só vai dar mais força para a manifestação do dia 30, que será uma nova manifestação dessas a favor da educação, aí contra os cortes, etc., que foi criada pelo próprio bolsonarismo e que, graças a ele, alavancará as próximas manifestações do dia 30. Então, assim, não embarquem nessa loucura. É bom tentar desmantelar até essa loucura o quanto antes, porque isso só vai dar mais força para a esquerda. Guto? Hoje eu acordei já ontem, depois do News, estávamos comentando sobre essa questão da manifestação do dia 26, e algumas pessoas do grupo do MBL, do grupo 2 do MBL São Paulo, falaram que estavam pensando em ir, que queria saber o posicionamento do MBL. Daí eu, como coordenador, resolvi passar um recado lá pro pessoal, dizendo que essa manifestação não tem nada a ver com a gente, que é coisa de loucos que se dizem patriotas, que se dizem conservadores, mas são autoritários, etc. E talvez algumas pessoas aí tenham visto esse recado. Daí fui dormir tranquilamente, bons sonhos também. Quando acordei, recebi já diversos prints, diversas mensagens no Twitter, no DM, mensagens no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, todo tipo de mensagem, questionando essa mensagem, dizendo que agora desmascaramos o MBL, desmascaramos o Guto, desmascaramos o MBL São Paulo, agora a casa de vocês caiu, agora isso e aquilo. Aí eu fiquei aí, automaticamente, tipo, ué, como assim, era uma novidade? Alguém achava que essa manifestação era do MBL? Ninguém nem em nenhum momento ventilou que seria do MBL, nem nada. E aí eu descobri que algumas pessoas infiltradas no MBL, porque agora no Brasil é assim, né? Ninguém tem coragem, as pessoas tiram print, vazam as coisas sem nem debater. Você foi vazado, né? Me vazaram, velho. Me senti uma jornalista do Estadão, que vazaram as conversas dela lá. Então hoje no Brasil, né, as pessoas não têm a valentia necessária, são alguma parte desse pessoal covardes, que ao invés de pessoas que estavam dentro do grupo, ao invés de questionarem, de responder e falar, eu também não concordo, acho que o MBL deveria participar, não, tiraram print, ficaram calados, tiraram print e vazaram para membros com maiores alcances no Twitter, etc., com mais fama, atacaram o MBL sobre uma coisa que era pública, né, um vazamento público, vazamento de algo que a gente diz no News, que diz nos Twitters, e aí o MBL, muito bem colocado, resolveu publicar uma nota oficial, né? Pra dizer que vocês vazaram uma coisa que todo mundo já sabe. Ô Ale, o Adriano Vilela, ele tá aqui nos comentários falando, insinuando, creio eu, que a gente é comunista, porque ele falou, olha o bonezinho vermelho na mesa. Vamos virar aqui. Vira o bonezinho vermelho de comunista aí, ó. Vou deixar ele até aqui, inclusive, então, aproveitando a deixa, aproveitando que tem 1.170 pessoas nos assistindo ao vivo, aqui nos estúdios do MBL, sejam pessoas que gostam de nós ou sejam pessoas que não gostam, talvez hoje muitas pessoas que não gostam da gente, aproveitar para falar, caso vocês queiram levar aí este kit incrível que contempla o MAGA, o Make America Great Again, né? Comunista. Esse boné de comunista, uma meia do MBL e a camiseta também templária do MBL aqui, né, escrito Ordem, Justiça e Liberdade, você pode levar pela bagatela de R$130, né? O Pimba Maior, a partir de R$130, está levando este kit, ok? Eu queria deixar um recado final a respeito ainda dessa pauta, que é o seguinte, pessoal. Eu sei que a política emociona, a política faz com que a gente, às vezes, perca um pouco da razoabilidade, né, Guto? E a gente transforma as coisas em preto ou branco, né? Sim ou não. Então, assim, existe um degradê de coisas, né? Não é preto e branco, pessoal. Então, assim... Branco e preto. Por que que a gente... Não é porque, não é porque a gente não vai para uma manifestação, né, do dia 26, que a gente não concorda com essa pauta, com essa visão um pouco diferenciada, vamos dizer assim, que a gente não está dando as nossas contribuições para que as coisas deem certo. Nós fazemos isso da nossa maneira e de forma independente. E é por isso que nós estamos indo dia 22, com nossos próprios recursos, sem a ajuda de ninguém, sem a ajuda de governo, porque também a gente não pediu ajuda de ninguém. O MBL é assim, o MBL faz as coisas sozinho. E a gente vai lá, dia 22, pressionar pela reforma da Previdência, que é o que a gente acredita. E como a gente está fazendo isso, Guto? Pelas vias institucionais. Então, nossos jovens, nossa molecada, vai aonde? No Congresso. Fazer o quê? Pressionar os deputados pessoalmente.
e tentar demonstrar para eles a importância desse projeto. Então essa é a forma com que o MBL vai contribuir. E querendo ou não, isso contribui para o governo. Nós gostemos deles ou não, eles gostem de nós ou não. Nós estamos preocupados com o país e com as coisas avançarem e darem certo, com a visão de mundo que a gente quer. Então é isso. Ah, quer ficar puto, quer chamar disso aqui? Olha só, eu sei que provavelmente está na pauta a carta renúncia que o presidente colocou hoje, mas isso tudo faz parte do mesmo movimento. Eu não vou ser tão condescendente quanto o Alexandre foi, dizendo que essas pessoas simplesmente não concordam. Não é isso, Alexandre. São bandidos. Atuam na política como organização criminosa. Quem tem coragem de violar o sigilo de uma conversa, que é garantido por lei, quer dizer que o senhor Guto Zacarias, o senhor Renan Santos, ou quem quer que seja, não pode manter uma conversa privada sem que isso seja vazado? Detalhe, é uma conversa cujo conteúdo é público, né? O que demonstra, porque eles, esses doentes, esses sociopatas, eles divulgam uma conversa privada para dar a entender que há uma conspiração em curso. Sim. Isso é modus operandi de seita misturado com organização criminosa. Essas pessoas pretendem tomar o país de assalto no dia 26. A manifestação deles, o mote, é contra o Congresso, contra o STF. Vão falar dos militares também, né? Contra os militares, contra o Olavo. Em suma, eles estão marchando por poder total ao presidente da República. Isso, todo esse movimento, eu até comentei mais cedo, vou me aprofundar nisso mais adiante, das semelhanças, né, das aspirações fujimoristas do presidente Bolsonaro e do seu entorno, mas o que eu me atenho aqui é sobre a atuação do MBL, que é tão vilipendiado, né, a Geni, o MBL é a Geni. Todo mundo taca merda o tempo todo. Todo mundo taca pedra, mas a hora que a água bate na bunda, querem que o MBL, olha só a pretensão, querem que o MBL mobilize recursos, pessoas, e energia e tempo, para defender o governo deles. Quando, sendo que a gente é Fabiano. Sendo que nós somos Fabianos. Sendo que logo depois da campanha, Rodrigo Constantino fez um tweet, o Carlos Bolsonaro falando que nós chegamos ao poder. Aí o Carluxo disse o quê? Nós? Haha. Então é a mesma coisa. Quem pariu seus Matheus se balance. Não é obrigação do MBL. Mentira. Não é obrigação do MBL defender o governo. Não é obrigação do MBL organizar manifestação. Como eu disse no Twitter, o que o bolsonarismo quer do MBL agora, o bolsolavismo? Eles querem que o MBL faça o papel de garçom. Sabe aquele maluco que chama a mina pra sair, né? Dá ideia, busca em casa, leva pra jantar, gasta uma nota, aí depois chega outro cara e pega. O bom e velho padeiro, amassa pra outro comer. É o que eles querem que o MBL faça. Nós não faremos isso porque nós temos a espinha ereta. Nós não vamos nos vergar para quem quer que seja. Imagina, nós enfrentamos Lula, nós enfrentamos o golpe de notícia, agora vai chegar um monte de maluco de internet, vai colocar o MBL, vai enquadrar o MBL, vai colocar a cozinheira. Vamos dar dislike até o MBL tornar-se autoritário. De tudo já aconteceu. Não temos medo de vocês, nem sofisticados para meter medo vocês são. Vocês são uma piada, uma récord. E aí, eu quero, como eu sei que a pauta é ampla e nós vamos voltar a falar do autoritarismo dessa gente, da monstruosidade moral dessas pessoas, que são bandidos. Eu vou apenas aqui encerrar meu comentário parafraseando Nelson Rodrigues. Eu até postei no Twitter e Facebook. O MBL não nasceu para ser unanimidade, nem massa de manobra do interesse demagógico das elites opressoras. Nascemos para atravessar a harmonia do bloco dos contentes, para incomodar o senso comum. Esta é a nossa sina. O compromisso do MBL é com o MBL. Não é de se vergar para esse ou para aquele, se colocar de cócoras, nem nada disso. Não pensem que vão intimidar o MBL, não pensem que vamos cair nesses truques sujos. Isso daí é que nem aquele vilão. Você lembra ali quando o Goku enfrenta todos os dragões? A cada dragão que passa, ele sempre fala, acabou para você. Fim da linha. E é o que eles estão fazendo agora. A máscara caiu, vocês estão acabados, e não estamos. Já ouvimos ameaças antes e vamos sobreviver. Não é a primeira vez que o guru da Virgínia tenta esses ardis satânicos contra nós, e não vai ser dessa vez que ele vai prevalecer. Não nos intimidam. É isso aí. Falou e disse. Eric Balbino sempre trazendo aí os seus quotes do submundo.
E eu tenho uma outra coisa que as pessoas não entendem. Pô, beleza. É, o Congresso é mais legítimo que o Bolsonaro. O Congresso teve mais votos que o Bolsonaro. O Congresso representa mais o Brasil e os interesses do Brasil que o Bolsonaro. Fazer o quê? As pessoas votaram naquelas pessoas que estão lá. As pessoas elegeram a mesma legitimidade que o presidente da República tem, que é parcial, porque né, o Congresso representa muito mais a sociedade, tá lá no Congresso. O Bolsonaro ainda... Se você for pensar, o PSL e o Bolsonaro têm 10% da casa legislativa. Se fosse para ser, se o Brasil realmente tivesse com essa verve autoritária, com essa paixão autoritária que vocês estão achando que existe, o PSL tinha 60% do Congresso, tinha 70% do Congresso, e o Bolsonaro tinha carta branca e fazia a porra que ele quisesse porque a sociedade brasileira tinha dado. Não é isso que aconteceu. Vocês são uma meia dúzia de golpista, de merda. No pior sentido, e ainda que com vertente autoritária, que acha que o cara de vocês tem que enfiar a visão de mundo dele goela abaixo dos outros. Não é assim que funciona. Não é assim que a civilização funciona. Não é assim que a civilização ocidental, que vocês acham que dizem que defendem, funciona. Não é assim que as coisas foram construídas. Então baixa a bolinha aí, galera. E o curioso é que esse pessoal, eles se dizem conservadores, se dizem liberais, querem lutar contra o Congresso, contra o Judiciário. O que tem de conservador nisso? O MBL, que está defendendo as instituições, o Congresso, existir um Judiciário, ou seja, você é contra o STF, muita gente vai pra rua, sou contra o STF, ah, você é contra fulano, tais ministros, beleza. Agora, fechar o STF é outros 500. Eu fico pensando assim, na época do impeachment, ok, a gente pressionava a oposição para ela ser pró-impeachment, etc., porque, enfim, esse era o papel delas. Agora essa gente fica pressionando o MBL para ser adesista. Exato. De um governo que a gente se mostrou independente desde o começo. Eu não vejo nada, sentido isso, nisso. Não, é sociopatia. Sim, mas não é o governo, gente, sabe? Se o Bolsonaro, e quando o Bolsonaro aponta coisas corretas, a gente apoia, a gente tá sim, apoiando a Previdência. Veio aqui o Hélio Beltrão ontem com um puta MP que a gente falou que tem o nosso compromisso, a gente vai apoiar. Agora, isso que estão pedindo pra gente apoiar é uma loucura do ponto de vista institucional. Não se deve concentrar poder no presidente da República para ele fechar o Congresso, ainda mais um presidente. Oh. Não deve de jeito nenhum. Só, talvez, assim, se o Bolsonaro tivesse 70%, aí eu acho que não. Isso também, daí não é... Mas era discutível. Se o Brasil estivesse sob uma ditadura, aí sim, aí tinha que fazer isso porque não tinha outro jeito. Se fosse uma Venezuela, beleza, mas não é a nossa realidade. No, o Brasil não é a Venezuela. Nós isso, não somos a Venezuela. Isso aí é a tese olavista, Pedro, de que se deve eliminar o intermediário e o Bolsonaro governar somente com o povo? Sim, através sim, de plebiscito, que é a tese do Chávez. Exato, é a chavismo vegetalismo. Mas, ô Rizzo, a gente tem pimba sobre o tema, né? Temos. Que depois a gente tem que avançar para as outras pautas, porque isso aqui, né, era só uma notinha. Um briefing. Johnny Romano mandou R$5 e falou: poderiam aproveitar o canal aberto com o governo para propor mudanças na relação do parlamento com o Congresso, ao invés de saírem dessa forma. Nós não temos canal aberto com o governo. A gente nunca teve. Eles não gostam da gente. E assim, o MBL... Assim, eles tentaram roubar a nossa marca com o Alexandre Frota. Falsificam o logo do MBL em publicações mesmo... pra dizer que tem apoio. Mas mesmo tem assim... um bandido aqui no Twitter que falou que o MBL gosta de cargos, que o MBL tá contra o Bolsonaro porque não teve cargos, etc. Esse sujeito diz que o MBL não mobiliza ninguém, que não faz diferença o nosso apoio. Então por que eles estão falsificando o logo do MBL em publicações? Porque sabe que nós temos a credibilidade que esses bandidos não têm. Não, e olha o nível da galera. É, MBL lixo, vem pra rua, tá, tipo, vem pra rua, ele também negou que vai também participar negou. Da manifestação. Vocês são canalhas, estelionatários. Você nem pesquisou, você tá vindo aqui mandado, porque a gente sabe que existe todo um sistema, né? Que os tem gente paga. Que fica sendo enviado pra atacar. Então você tá igual um papagaio de pirata, então tudo bem, cara, esse problema é teu. E assim, desde janeiro, o MBL faz isso que você falou no seu Pimba. Todas as nossas críticas foram nesse sentido, falando, olha, precisa conversar, precisa ter relação, precisa fazer articulação política, senão vai dar merda. A gente está falando há 5 meses de governo que ia dar essa merda. O presidente da República optou por fazer aquilo que ele fez durante os 26 anos na sua vida pública, que é se isolar. E agora o Brasil inteiro está pagando a conta, que é o que a gente falou desde janeiro que ia acontecer. Perdão, José Eduardo Porcino mandou R$5 e falou: os bolsominions não entendem, agem como apoiadores petistas.
O MBL só mostra que é coerente no que propõe. Obrigado, cara. É isso aí. É, Johnny Romano mandou mais R$5 e falou: a história se repete, começa com bons monstros e termina com malandros, que saem quando tudo está ruim. Foram covardes pela forma que agiram. Nem começaram como bons monstros, pra falar a verdade. Porque antes disso, já tinha gente deles falando em autogolpe, já tinha gente... Vamos lembrar que, de novo, vou falar disso mais adiante, mas o Bolsonaro, o histórico dele é falar que o Chávez é uma esperança pra América Latina, mandar carta de solidariedade pro Fujimori. Então ele já disse que veio logo no início. É... Felps mandou R$2 e falou: Andreas e Reinaldo avisaram o país de delatores. É. Fernando Takeshi Sato mandou 10 lotes poloneses e falou: o afegão médio é tão mogol quanto nosso presida. Cara, eu não gosto de chamar as pessoas de mongol, eu também assim, não. Como massa, né? Como tipo, fulano é mongol porque você chama. Eu acho que existe uma classe de gente. Existe um cluster, né? Existe uma camada, uma fatia da cebola ali. Que é massa de manobra dos caras, que faz participando dos grupos e fica meio que obedecendo, né, as diretivas do grande líder. Mas não é o povão. Não é o povão. O povão tá trabalhando. O povão não tá agora na internet. O povão está, inclusive, muito descontente. Se você pegar todas as pesquisas, seja de popularidade de ministros e do presidente, seja de como a última do Estadão, do Ideia Big Data, avaliando como as pessoas percebiam essa guerra entre olavetes e militares, isso deixa claro que o povão não apoia essa bagunça e essas pretensões totalitárias do presidente. E outra coisa, Eric, quantas vezes a gente já não sentou nesse estúdio aqui sendo alvo desses ataques coordenados de rede social? Gente... Assim, eu sei que vocês estão fazendo isso, que isso é uma estratégia, que isso é pra forçar. Mas, meu, aqui já tá a bicha velha. Meu irmão, isso já é tão normal pra gente que, assim, hoje à noite eu vou tomar meu vinhão, vou deitar tão tranquilo na cama. Isso já... Olha, Alexandre, muito o que você tempo. Fez hoje? Ah, fui atacado por uma horde bolsonarista. Oi? Ah, Alexandre, o que você fez hoje? Fui atacado mais uma vez. Isso é cíclico. Né? Essa metodologia deles é uma metodologia muito velha pra gente. Já. Aliás, eu quero aqui, inclusive aproveito aqui pra dizer que hoje eu conversei com nosso amigo Panelli, grande advogado Panelli, que iremos processar um desses bandidos aí, apoiadores do bolsolavismo, que foi até o meu perfil, por conta da minha filiação ao MBL e tudo. Começou a... Primeiro se referiu a mim como filho de Caim, né? Vocês sabem o que... O Guto deve saber o que significa. E disse que... Eu, em determinado momento, disse que ele era um pobre de espírito. Ele falou, não, pelo menos sou favelado, como você. E outros termos bem lisonjeiros, né? Que mostra a mente, a moral deformada dessas pessoas que é retirada diretamente do esgoto. Esse movimento... Ele quer não restaurar a alta cultura, nada disso. O que eles querem é subjugar os brasileiros, é colocar essa pata suja na traqueia dos brasileiros. O MBL jamais vai condescender com esse tipo de coisa e não vai ter medo de ataque em rede social, porque nós sabemos que se nós aderirmos a qualquer... fizermos qualquer concessão para essa gente, no dia seguinte quem está na cadeia somos nós mesmos. Sim. Entendeu? Bom, vamos para a próxima pauta, que isso aqui já saturou, e aí a galera pode continuar xingando a gente nas próximas aí, nas próximas pautas. Mas a pauta continua sendo a crise do governo, e hoje o Bolsonaro compartilhou um texto, né, um texto preocupante, inclusive isso já até naturalmente impactou no mercado, impactou no fechamento do pregão. Deu o que falar, já toda jornalista já estão comentando, e o Bolsonaro até botou, o Bolsonaro espalhou esse texto, que é um texto que ninguém sabe de quem é, né? Descobriram o autor? Descobriram. E ele botou assim, texto apavorante, leitura obrigatória. Eu vou ler só o trecho do que o Bolsonaro falou a respeito do texto. Ele falou, venho colocando todo o meu esforço para governar o Brasil. Infelizmente, os desafios são inúmeros e a mudança na forma de governar não agrada aqueles grupos que no passado se beneficiavam das relações pouco republicanas. Quero contar com a sociedade para juntos revertermos a situação e colocarmos o país de volta ao trilho no futuro promissor. Que Deus os ajude. Mas, basicamente, o texto falava aquilo que a gente já sabe. O texto falava que o Bolsonaro propõe um governo...
uma proposta nova, né, que é não fazer os antigos conchavos, que é não ceder às corporações. Ele fala muito o termo corporação, ele inclusive tem até uma parte do texto aqui que as estratégias dessas corporações já foram usadas em privatizações. É curioso o sindicalista de fato falando isso, né? Parece aquele meme do Homem-Aranha encontrando o seu... Seu igual, né? E ficar um apontando para o outro, curioso. Mas basicamente o texto fala que o Bolsonaro não está conseguindo governar, que de fato o governo não está bom, porque como ele não cede a essas pressões que ele escreve como pressões até criminosas, de grupos criminosos, né? Cita até a palavra mecanismos, blá, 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 e que por isso o Bolsonaro não está conseguindo governar, então que ele pode até cair. Né? E o que preocupa muito é que o Bolsonaro compartilhou esse texto, Eric. Posso começar? Por favor. Bom, primeira coisa, né? O Bolsonaro não foi eleito para descobrir que o Brasil tinha sido sequestrado por corporações. Isso é uma coisa que qualquer pessoa que mora no Brasil e tenha dois olhos na frente da cara já sabia. Ele não foi eleito para descobrir isso agora. Né? Parênteses, se ele descobriu isso agora, isso é motivo para impeachment por incapacidade. Ele ficou 26 anos porque lá dentro. Porque se ele não sabe... Ele sabia bem. Descobriu ele agora, ficou 20... é impeachment por incapacidade. Ele ficou 26 anos lá dentro, ele sabia bem dessa realidade. E ele sabia bem das consequências de não negociar com a classe política e não fazer articulação com a classe política, porque ele viu nesses 26 anos, né, Dilma Rousseff, provavelmente deve ter visto o Fernando Collor também. Viu e votou no impeachment pelo impeachment do Collor. E da Dilma. Então, assim, isso é história pra boi dormir. O Bolsonaro está sendo incapaz de governar num país plural como é o Brasil. Ele não quis fazer articulação política nenhuma. E não é roubo que eu estou falando, tá? Não é roubo. Ele não quis nem sentar e conversar de maneira republicana com os deputados, nem ver o que os deputados queriam nesse sentido. E não é todo mundo que está lá que quer roubar, tá? Tem uma parte que quer roubar, mas não é todo mundo que está lá. E o Bolsonaro virou as costas, né? O Poder Executivo virou as costas para o Poder Legislativo. Isso dá merda em qualquer república democrática do mundo. Qualquer líder de poder executivo que faz isso vai se foder. E o Bolsonaro está se fodendo. Ninguém descobriu isso agora que o Brasil foi sequestrado por corporações. Todo mundo sabe. Mas mesmo sequestrado por corporações, olha só. O senhor Michel Temer conseguiu passar o fim do imposto sindical. O Brasil era sequestrado lá na época do Temer também. E ele conseguiu. Ele conseguiu passar a reforma trabalhista. PEC do teto. Passar a PEC do teto. Então, não, isso é desculpinha. Isso é desculpinha de quem não está conseguindo fazer mudanças graduais no nosso país, que é o papel de um conservador. Se o Bolsonaro se diz um conservador, ele tem que ser regido pelo princípio da prudência. Né? É o conservadorismo, assim, existe um princípio, um dos maiores princípios conservadores, é o princípio da prudência. O maior uso não que é o princípio da revolução. O maior uso que o Bolsonaro fez dos princípios do Russell Kirk foi usar de peso de papel. Né? E aí, a parte que eu achei pior, a parte que eu achei mais alucinada dessa carta do Bolsonaro é como um presidente da República compartilha uma carta que termina falando para as pessoas venderem Brasil. Para quem não sabe o que é vender Brasil, na Bolsa de Valores, quando você acha que a economia do Brasil vai cair, que a economia do Brasil vai dar errado, você fala, vende. Porque daí a pessoa que vendeu, ela surfa essa queda e depois recompra, né, por um preço mais barato o ativo, ganhando dinheiro. Ou seja, basicamente, o presidente da República divulgou uma carta que mandava as pessoas especularem no fracasso do país que ele governa. É um traidor. É uma insanidade fazer um negócio desse. Como que um presidente da República manda as pessoas lucrarem, tá, com o fracasso do país que ele é o responsável por governar, que ele está causando? Ou é insider, não sei se é insider, nem sei classificar o que é isso, mas é uma coisa completamente absurda, é uma coisa completamente sem sentido. Olha, eu vou me ater aqui a um dos aspectos disso. Já de algum tempo, né, como eu disse aqui no comentário anterior, que há essa proximidade entre Bolsonaro e o fujimorismo. Por quê?
O Alberto Fujimori, para quem não conhece a história, presidiu o Peru, foi o primeiro presidente daquele de origem asiática, presidir um país latino-americano. E o Fujimori era um líder inesperado, foi um presidente eleito de forma inesperada, populista. Ele teve boas realizações no governo dele, claro, né? Enfrentou as guerrilhas de extrema esquerda, principalmente Sendero Luminoso. Ele promoveu reformas importantes na máquina pública, privatizações, etc. Só que em determinado momento ele viu que tinha dificuldades para governar e ele tinha uma índole autoritária. O que, que ele fez? Fez um autogolpe, marcou outras eleições, fraudou eleições e ficou cacifado. Ele governou o Peru por 10 anos, até que ele, acossado por escândalos de corrupção, se refugia no Japão, né, que ele tinha dupla cidadania, e envia a renúncia por fax, um episódio, enfim. Depois eu pretendo desenvolver melhor em texto. O caso aqui é que esse texto, ao contrário do que muitos disseram, que é uma ameaça de renúncia, não é renúncia. Isso daí é pior. O que o Bolsonaro quer é insuflar a militância, que agora já está aí se manifestando com juras de amor ao presidente, para apoiar os atos do dia 26 e emparedar o Congresso e o Poder Judiciário. O Bolsonaro quer governar sem oposição e sem divisão de poderes. Quando ele fala que não quer articulação e denuncia corporações, ele não tá fazendo porque, olha, as pessoas estão me chantageando. Porque se ele for chantageado em uma negociação, é só ele denunciar. É simples. Se algum parlamentar falar, olha, eu quero isso, isso e isso para te apoiar, alguma vantagem lista, ele denuncia. Não é isso que ele quer. O Bolsonaro está contra a Constituição e contra a divisão dos poderes. O Bolsonaro quer sepultar os ideais de Montesquieu presentes no nosso ordenamento. É isso que ele quer. Ele quer governar sozinho. E vocês confiam em um sujeito. Sozinho, pai, com o povo. Com o povo. É. Igual, aí daí que vem uma coisa, igual, né? Chaves. Como o Olavo de Carvalho gosta de falar sempre do povo, eu lembro uma máxima que nós temos nas relações internacionais, para observar todos os países, o Renato já deve ter ouvido isso, todas as nações que trazem expresso em seu nome o adjetivo popular. República ou democrático, né? Então nós temos República Democrática do Congo, República Popular da China, República Popular da Coreia do Norte. Nenhum desses é muito cidadão. Mas governam com o povo. Só no nome, né? O povo é cavalgadura. O que o Olavo e o Bolsonaro... Porque, outra coisa, também não acreditem nessa história de Olavo no limbo, no voto de silêncio. Esse cidadão, essa eminência parda, está conspirando no submundo junto com o entorno do presidente em prol de um golpe. Isso é um manifesto golpista. É claro, eles querem sepultar a divisão entre os poderes. E querem usar o MBL movimentos de massa de manobra. Agora, o sujeito, como o Pedro colocou, que pede para as pessoas apostarem contra o próprio país, que diz que não tem capacidade de governar, esse sujeito tem que renunciar. Se ele é coerente, se ele é sincero na sua fala, renuncia. Como disse o Reinaldo mais cedo, as saídas possíveis são a renúncia e o suicídio. Nossa, o Reinaldo pegou pesado também. Pegou pesado, mas... Não exagera também, né? E aí? Qual é a saída, presidente? Ele tem que nos dizer. O que chamou minha atenção também na carta é no penúltimo parágrafo. Bolsonaro não é culpado pela disfuncionalidade, pois não destruiu nada. Aliás, até agora, não fez nada de fato, não aprovou nada, só tentou e fracassou. Fico pensando se nos Estados Unidos, né, que um presidente lá nunca pediu desculpas em toda a sua história... Se eles compartilham textos, discursos, etc., dizendo que eles estão fracassando na missão que eles estão ajudando a construir. Eu sei que nos Estados Unidos, se um presidente compartilha uma ordem de venda contra o próprio país, sim, a SEC, que é o órgão regulamentador, cai no cara na hora. Sim, sim. Cai em cima do cara na hora, agora, porque ele não pode fazer isso. Agora, Eric Balbinos, um grande estudioso de políticas públicas, o Bolsonaro, né, agora ele assumiu, de fato, que ele não fez nada. Que tudo que está aí, alguns resultados até positivos que apareceram, não são fruto do governo dele. Exato. Porque essa semana o ministro Sérgio Moro foi a público para dizer que sim, a redução da criminalidade, que foi alta, bem alta, no país inteiro, de 20%, 24%,
foi sim graças a ações do governo, do Ministério da Justiça e Segurança Pública, do governo Bolsonaro, etc. Sendo que, na verdade, a gente sabe que não há nenhum... Ele especificou nenhum... essas ações? Não especificou, claramente, como tudo que sai de lá, nada específico, nada muito bem detalhado. Então, assim, se a gente sabe que não existe, no momento, nenhum projeto, nenhuma política pública, nenhuma política nacional que venha do governo de combate à criminalidade, etc., como que a gente vai concluir que, na verdade, isso veio por causa do governo Bolsonaro? Números de emprego, etc. Qual política o presidente Bolsonaro atribui isso? Porque até agora, nesses 5 meses, além de ficar procurando brigas desnecessárias, ele só comemorou resultados que não são deles. São consequências do governo Temer. Que são consequências do governo Temer. A questão da reforma trabalhista, que está dando seus resultados. A questão da criminalidade, não só por causa do governo do presidente Temer, mas também pelos governos estaduais. Então, assim, até agora, além de briga, pederastia, de balbúrdia, aí sim, que isso é o que acontece na porra do governo, ele só ficou o tempo inteiro comemorando frutos que não é dele, mas, felizmente, ele assumiu hoje que o que ele fez até agora nos 5 meses eu só quero, é nada. Antes do Guto falar, só lembrando aqui que você tocou nesse ponto da ação, que ele, eu não vou usar aqui a expressão que me ocorreu agora, né, de ser apropriada do trabalho dos outros, porque é feio o que eu pensei. Mas, enfim, é bom que o Bolsonaro admita isso, e isso se relaciona com o texto do Andreasa essa semana, que ele diz que o bolsonarismo, assim como o petismo, depende do caos para sobreviver. Vamos lembrar aqui que quando o presidente Temer anunciou a intervenção no Rio de Janeiro, que boa parte desse resultado se deve à intervenção no estado do Rio de Janeiro e em outros estados, né? O que o Bolsonaro fez? Foi contra todas as propostas apresentadas pelo governo Temer que poderiam contribuir para resolver tanto problemas econômicos, problemas de infraestrutura e problemas na segurança pública. Bolsonaro foi contra a intervenção, refugou até numa coisa mais elementar que foi a aprovação do Uber. Bolsonaro sumia de tudo. Não. Não votava. Votava contra, às vezes. E pior. Falou mal da reforma da Previdência. Bolsonaro, falou mal da popularidade que tinha. A gente não precisaria estar passando por isso, porque Bolsonaro, com a popularidade que tinha, fez tudo para atrapalhar a reforma da Previdência do Temer. Fazia discurso eleitoral no Nordeste falando que 62 anos de idade mínima era desumano. Sim. Bolsonaro atrapalhava a reforma da Previdência porque naquela época dava voto. Então, assim, o interesse do Bolsonaro não era o Brasil em primeiro lugar, porque se fosse o Brasil em primeiro lugar, ele teria sacrificado popularidade, igual o MBL fez, igual outras pessoas fizeram, para lutar pelo que era melhor pelo Brasil, mesmo sendo impopular, que era a reforma da Previdência. E se a reforma da Previdência é popular hoje, se tem gente que apoia ela hoje, é porque naquela época teve gente que queimou popularidade, que deu a cara para bater quando pegava mal falar de Previdência, e o senhor mito mitoso do pessoal aí ficava falando contra, atrapalhou o andamento da reforma do Temer. Se a reforma tivesse atrapalhado com o Temer, hoje o Bolsonaro não estaria tendo esses problemas. Olha só como Deus é irônico com essas porque coisas. Ele não é conservador, porque um dos princípios conservadores é você não se importar com ganhos imediatos e conveniências do momento em prol daquilo que é benéfico para as futuras gerações. Exatamente. Bolsonaro é um anticonservador. Ele é uma ameaça não só para a direita, não só para os nossos... para o status quo da política. Ele é uma ameaça para o próprio Estado brasileiro, na medida em que ele defende ideias que atentam contra as liberdades, contra a Constituição e contra a boa prática da política. É, dois pontos só, que eu queria... Só li um pimba aqui da Maria Lemos, ela mandou um pimbaço de R$100 e falou, mandando um pimba em homenagem para quem já passou baixo com a horda bolsonarista Minion. Ela mandou outro de 50. Mandou também. Mais outro de 50 e falou Kim presidente, Eric ministro da cultura. Imagina, ô louco. Só abraços, foi. Maria. Não vai ter Ministério da Cultura no governo Kim? Poxa. Entrei perdendo. Vai ter 10 ministérios igual o Paulo Guedes falou essa semana. Poxa, já entrei perdendo, foi, Maria. Tá? Poxa. É, dois pontos. Mais a secretaria, talvez. A Maria acredita que ela é militante do MBL, acredita que já ter visto...
É, exatamente. Então, dois pontos que eu queria levantar. Primeiro, sobre a especulação da moeda, que não é novidade pra essa galera bolsonarista, né? Porque apoiaram o golpismo do Janô e Joe Wesley, que o Joe Wesley é um dos maiores, né, especuladores contra a moeda da história nacional, né? O segundo ponto é que ontem, no MBL News de ontem, que da presidente bancada estava, presidente estava Pedro e eu, falaram que o Bolsonaro era o melhor primeiro, melhor presidente da história, etc, desde etc. O primeiro dia. Enquanto nós e outras pessoas disseram, não, o governo Bolsonaro não vem vindo bem, algumas pessoas dizendo até que o governo está ruim, por N motivos, né? E a galera dizendo, não, o governo Bolsonaro é bom, é maravilhoso. Hoje, temos o próprio Jair Messias Bolsonaro dizendo que o governo dele não consegue ter bons resultados, que ele não consegue andar com as pautas deles. Ou seja, aparentemente, Bolsonaro está dando mais razão para nós em dizer que o governo dele não vem vindo bem do que essa horda bolsonarista aí que defende Bolsonaro em todas as medidas que ele tomar, seja elas boas e ruins, e infelizmente, quase todas as medidas dele em 2019 vêm sendo bem ruins. Bom, posto aí essa situação bem delicada, acho que vocês acabaram, né, esmiuçando coisas muito, muito delicadas, né, e que trazem aí riscos para o nosso país de todas as formas, sejam econômicos ou até mesmo de rompimento institucional. Tem uma situação que está acontecendo aqui que... Eita, Maria Lemos mandou mais um. A Maria é uma querida. Pimbaço. Não, eu tô fazendo um monte de coisa aqui, calma. Maria Lemos mandou mais R$50 e falou: quanto mais dislike, mais dinheiro os americanos mandam. Ó! Oh. É assim, hein? Glória! Tem um pessoal aqui, né, compartilhando um tweet do MBL, né? Que era a gente organizando uma caravana em 2015. A gente falava: o Brasil vai invadir Brasília, monte sua caravana, compre sua passagem, marche conosco. Mas a gente não tava falando que a gente ia invadir o Congresso. Literalmente. Né? E não era uma coisa literal, né? Um golpe de Nós não estávamos subindo hashtags, né? Artigo 142. Era uma coisa, né? Tipo assim, vamos lá, vamos o Brasil inteiro, vamos se manifestar. Tá? Então, assim, eu sei que muita gente na direita age de uma forma bem literal, né? Mas não é o nosso caso. Muita gente não sabe interpretar texto. Exatamente. Muita gente come alfafa no café da manhã, né? Mas... Muita gente tá de má fé mesmo. É, né? Mas também tem uma coisa. Você vê que a grande massa, e eu sempre falo isso, a massa bolsolavete é burra. Espantosamente burra, estúpida. E são pessoas com problemas... frustrações diversas que se submetem a esse tipo de coisa. Elas reencontram nessa militância um significado para as próprias existências, o que deixa bem claro porque defendem tanto. Porque sem o bolsolavismo, por mais tosco que ele seja, essas pessoas não seriam nada. Por isso defendem com tanta contundência. Agora, o que o Xande falou aí de Brasília, do dia 27 e tudo, me levanta uma questão. Antes, o argumento era que nós deveríamos promover uma intervenção, né, militar, um golpe, qualquer coisa nesse sentido, com apoio do Exército, artigo 4.2 e tal. Mas se o Exército está contra o Brasil, se as Forças Armadas estão contra o governo Bolsonaro, como essa gente pretende um autogolpe ou fechar com o Exército, sendo que eles não têm tanques? Vamos fazer o quê? Vai colocar aquela récua bolsonarista de bucha de canhão? Como que vai ser isso? Porque... que eu saiba, você promover um assalto, tomar um país de assalto, você precisa de armas. O que, que eles pretendem? Vão chegar na frente do STF, vão começar a twittar nervosamente? Esse pessoal não tem a coragem de dar um golpe, de dar uma revolução, né? Porque eles são, como o Jim Jones e a Virginia, que o Marco Antônio Vila fala, esse pessoal não tem a coragem física, né? Ou seja, o que eles vão fazer é ficar na internet dizendo, façam isso, mas eles mesmos não vão tentar dar nenhum golpe na mão grande, porque eles não têm nem a coragem de fazer isso. Coragem que o MBL teve de mandar a militância para Brasília, vai mandar mais uma vez, de fazer manifestação, que esse pessoal nunca teve, né? Vai lembrar que o Bolsonaro voltou com o PT a vida inteira, não fazia articulação, não tentava aprovar leis, não tentava acabar com leis que são totalmente ineficazes, né? Alto lá. E disso você não pode acusar o Bolsonaro. O Bolsonaro sempre se articulou em Brasília, se articulou com PT e PCdoB contra as privatizações, a ponto de dizer que o Fernando Henrique merecia ser fuzilado por promover as privatizações, por querer vender o patrimônio dos brasileiros. Antes disso, ele também havia se articulado, explodindo bombas em banheiros de quartéis, pedindo aumento de salário. O Bolsonaro, enquanto ainda era militar, escreveu um artigo na Veja criticando seus superiores, ficou preso
15 dias por isso, porque sempre foi um subversivo, sempre foi um elemento autoritário. Confesso aqui que nós, em determinado momento, nós todos aqui apoiamos o segundo turno, porque é evidente que o Fernando Haddad é, comparado com o Bolsonaro, uma ameaça pior. No entanto, isso não deixa o Bolsonaro mais bonito no quadro. Esse papo aí de articulação e atacando MBL, esse argumento aí contra, falando do dia 27, é isso. São monstros morais. Mais algum comentário acerca desse tema aqui? Então eu queria trazer uma outra questão que é preocupante também, tem um tema diferente, mas que depois do que o Bolsonaro passou na eleição, que foi a facada que ele tomou, não tem como a gente não deixar de falar e não tem como deixar de tratar. Né? A Polícia Federal está investigando um grupo terrorista que ameaça Bolsonaro e ministros. A Polícia Federal está investigando um grupo chamado Sociedade Secreta Silvestre, que está, nossa, que maluquice, que está por trás de ameaças ao presidente Jair Bolsonaro e seus ministros. O movimento se diz ecoterrorista e anticristão. Segundo reportagem da revista Veja, o grupo já havia ameaçado um atentado na cerimônia de posse do presidente. Na época, a polícia desarmou uma bomba na porta de uma igreja a 50 quilômetros do Palácio do Planalto. As ameaças haviam sido publicadas em um site. Em outro caso, dois carros foram incendiados no Ibama. Explosivos foram encontrados nos veículos. O grupo assumiu a autoria do atentado e disse que o próximo alvo seria o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. A sociedade secreta também estaria ameaçando o ministro da Mulher, Família e Direitos Humanos, Damaris Alves. Cara, eu fui pesquisar sobre esse grupo, né? E eles, a primeira notícia que eu achei deles é de 2016, e eles explodiram uma bomba dentro de uma panela de pressão num shopping em Brasília. Cara, pensar assim, você tem uma organização terrorista desde 2006 operando no Brasil e a PF não sabe quem é, os caras já estouram bomba em lugar, é meio, assim, é meio ruim isso, né? Eu achava que... Deve ser, pelo nome e pelas atitudes, deve ser meia dúzia de moleque que está fazendo isso. Não me parece ser uma coisa realmente séria, nesse sentido de uma organização terrorista bem fundamentada e, assim, só tinha essa matéria de 2016 e agora esses outros atentados. Então, eu acho que a Polícia Federal agora realmente vai botar suas energias nisso e logo, logo esse pessoal vai estar preso. É curioso. Que esse nome é muito tosco, né? Pitoresco. Pitoresco. E eles são o quê? Ecoterroristas. Sabe, são muitas pautas esquisitas juntas. Não digo aqui que é óbvio que existe terrorismo de extrema esquerda. É óbvio que isso é uma ameaça. E a despeito de tudo que foi dito aqui anteriormente, o Bolsonaro é chefe de Estado. Uma adição ao presidente Bolsonaro é, por extensão, um ataque ao próprio Estado brasileiro e à nossa institucionalidade, e isso deve ser apurado com todo rigor. Até porque, mais cedo, começou a circular duas teorias, ao meu ver, conspiratórias, que circulam nas redes sociais hoje. Uma é que o Bolsonaro teria forjado, ou a família Bolsonaro, de alguma forma, teria forjado o ataque, né, da facada, que resultou na facada, porque o Adélio passou 3 dias no mesmo clube de tiro que o Carlos. Eu acho que o contrário. Isso daí, no meu entendimento, prova que o Adélio premeditou o ataque e que talvez ele não tenha agido sozinho. Né? Eu duvido, né, que Carlos Bolsonaro, em que pese ser maluco e tudo mais, duvido que ele tenha tramado esse atentado contra o papai ou que o presidente soubesse que aquilo foi combinado. Não, no meu entendimento, não foi. E essa questão aí, o próprio nome levantou margem para que veículos de esquerda dissessem que, olha, esse nome aí é esquisito, parece a caricatura que a direita faz da esquerda. Não, mas, né? mas é um negócio anterior. Exatamente. Eu fui pesquisar justamente isso. Exato, tem uma matéria de 2016. Logo, o que cabe nesse caso é uma investigação rigorosa. E quem for pego, flagrado nisso daí, independente se for adolescente ou não, tem que ser enquadrado na Lei de Segurança Nacional. Você não pode, e é o que nós sempre falamos aqui para os bolsonaristas, você não pode ameaçar agentes do Estado. Jamais. Isso é um atentado contra a própria democracia. É absurdo que esse tipo de coisa aconteça. É absurdo que desde 2016 explodiram uma bomba. Quer dizer... Onde explodiram bomba? É, num shopping em Brasília. É absurdo que isso aconteça. Alguém? Não, mas
não precisamos esperar que aconteça. Não, a PF... Não machucou, não lembro agora se machucou ou não machucou, mas eu acho que não machucou. Eu sei que eles falaram que a bomba não tinha conseguido o efeito desejado e que eles aprimorariam as suas técnicas. Isso então, eles deram a declaração. Isso não pode acontecer. E eles têm um site também. Mais um. Tem um site? Eles têm um site no qual eles divulgam. Ô, Rizzo, tenta botar o site deles no ar. Exato, isso é um absurdo que isso aconteça e que não tenha chegado os responsáveis. É um absurdo que desde 2016 tem um movimento terrorista no Brasil, estamos em 2019 e a PF ainda não conseguiu desmantelar eles, né? Que eles têm site, dão declarações, repudiando o ataque, dizendo que vão melhorar o ataque, tentam atacar o presidente da República mais de uma vez e ainda a PF nada. Cara, mas isso é um negócio que eu já falei várias vezes, porque. A gente, o Brasil, os jornalistas, todo mundo está meio que concentrado há anos já em desmantelar associações criminosas que atuam no meio político, né? Ou no meio empresarial, que aquele empresarial gigantesco, tipo Odebrecht, tipo Andrade Gutierrez, essas empresas estavam envolvidas na Lava Jato. Então, quando a gente pensa em crimes grandes, em qual é o maior problema que a gente precisa enfrentar, a gente sempre pensa nisso. Brasília, Congresso, para... E aí a gente esquece que na camada de baixo, né, o que tem que a gente não faz a mínima ideia. Então, agora é grupo terrorista, quais são a quantidade de máfia que tem em São Paulo, por exemplo, a gente sabe que tem máfia chinesa, máfia boliviana, máfia japonesa, máfia de todos os tipos, porque... Aqui é muito fácil. É muito fácil no Brasil você montar uma organização. E acusa, né? Um tempo atrás aí morreu um sujeito aí, foi encontrado morto com as mãos amarradas para trás. Com as tatuagens da Yakuza, foram na casa dele. Descobriram que na casa do empresário, aqui no interior de São Paulo, a casa inteira tinha aqueles ideodramas de um clã mafioso do Japão. Sim. Uma coisa assim completamente bizarra, porque o Drupal existia não sei quantas décadas, tinha uma tradição e tinha um ramo aqui, e aquilo passou batido. Entendeu? Sim, sim. Até o cobertor curto, né? Ficou muito preocupado com corrupção, etc, etc. E aí acabou. Tem terrorista islâmico passando por todo tempo. Com corrupção, gente, mas assim, é absurdo realmente que, de novo, um movimento terrorista chamado Sociedade Silvestre Secreta não me parece uma coisa séria, ainda mais no Brasil. Cara, eu não sei se eles já explodiram bomba em shopping. Se eles já colocaram bomba no evento presidencial. Tudo bem, deu errado. Mas assim, o garoto que matou os garotos que mataram foram naquele colégio. Quantas pessoas morreram naquele colégio? Aqui? 20. Não, não sei. Não. 15 por aí, não foi? Não, foi menos. Foi um ataque meio fracassado de pessoas que não tinham muita capacidade de fazer alguma coisa, mas eles foram lá e eles acabaram matando alguém. Então, assim, tosco. Aí, sabe, no dia seguinte, você já via os agentes públicos falando: não, nós já estamos no site lá dentro, já sabemos quem era, já pegaram outro cara que estava envolvido, tipo, tantos dias depois. Essa galera aí dessa sociedade, eu não vi nada. Eu pesquisei, assim, posso ter pesquisado errado. Mas eu não vi nada nesse sentido. Agora que a gente está vendo. E, obviamente, tem que ver mesmo, porque eles estão ameaçando o presidente da República. Né? Mas eu realmente acho que, assim, logo, logo vão descobrir. Deve ser meia dúzia de moleque mesmo. Sim. Eu acho que cada vez mais vai se intensificar situações como essa. Eu acho que com a internet avançando e com... a política chegando nessa... fervilhando dessa maneira, a gente vai começar a tomar conhecimento de outras organizações criminosas, outros tipos de crime que a gente não via muito no Brasil, mas que uma hora chega, né? Renato, você tem alguma coisa a acrescentar? Não, concordo, seu comentário foi... Não só as questões políticas, né? Acho que algumas tensões sociais, como a questão da adolescência, a questão da dicotomia entre homens e mulheres, podem acabar acirrando ainda mais, principalmente... Radicalização de franjas do movimento... do movimento negro também, que isso já começaram a adotar a retórica americana, né? Querer imitar o contexto racial americano num país que não existe esse tipo de coisa. O Brasil tem suas questões raciais, mas não é que nem nos Estados Unidos, não faz sentido querer imitar aquele tipo de luta. E tem gente aqui que diz que não, que nós temos, os negros têm que pegar em armas, temos que radicalizar e etc. Realmente o cenário não é nada promissor. É isso aí. Ô Rizzo, nós temos pimbas para ler, não?
Sobre esse assunto, eu acho que não. O pessoal tava falando mais do em relação aos outros assuntos, né? Então leia aí os outros assuntos. Posso manda bala, manda bala. Todos os primas, então? Pessoal, posso só falar um outro assunto aqui, talvez? Por favor. Eu não sei se tem pauta disso sobre a previdência alternativa. Não, eu acho que não. Não, pode falar. Não, só rapidamente. O presidente da comissão especial da Câmara, Marcelo Ramos, do PR, ele declarou que provavelmente a comissão poderá sim votar uma reforma da Previdência alternativa, ou seja, podem não votar a reforma da Previdência do Paulo Guedes, do governo, do Bolsonaro, etc. Essa articulação teria sido decidida na residência oficial do presidente Rodrigo Maia e seria apresentada pelo deputado Samuel Moreira, do PSDB, que hoje é o relator da reforma na comissão especial. Eu não conheço essa reforma alternativa do Congresso. Imagino que eles também não gostariam, ou não, acho que seria burro da parte deles apresentar uma reforma que não tivesse a economia necessária que a gente espera, que é perto de R$1 trilhão. Imagino que eles não fariam nada abaixo disso. E agora, enfim, essa reforma pode ser apresentada e é um recado muito claro, né, ao governo. É de que se o governo não tem capacidade de articulação para defender uma agenda, que é a agenda do governo, que a gente ainda não sabe de fato qual é, o parlamento vai tomar para si essas atitudes, vai tomar para si essas medidas, como é o caso também da reforma tributária, que já está andando em outra comissão da Câmara dos Deputados. Essa próxima semana aí vai ter uma audiência pública dessa comissão sobre reforma tributária, chamaram diversos especialistas, até o deputado Rauli, que era um dos relatores da reforma tributária na última legislatura. Enfim, o Rodrigo Maia e o Congresso, ou parte do Congresso, está tentando sim andar com as próprias pernas sem depender do governo. E este sinal da reforma da Previdência é um recado muito claro nesse sentido. Tem uma questão aqui que diz respeito a uma notícia de 2 dias atrás. Agora, é claro, se essa reforma alternativa não conter as economias que a gente espera, é claro que, obviamente, nesse sentido a gente criticará. Coisa de 2 dias houve aquela declaração do Paulo Guedes, que disse que tanto Maia quanto Alcolumbre teriam confidenciado a ele que a reforma estaria pronta ou seria aprovada em 60 dias. Pouco ato contínuo, Rodrigo Maia diz que vai levar a reforma independente do que o presidente faça, independente dos esforços do executivo, ele iria liderar esse projeto. Eu acredito, porque a questão da Previdência é o seguinte, a classe política já entendeu que é necessário fazer uma reforma, até setores da extrema esquerda falam nisso, porque o país não tem solvência, não tem dinheiro, precisamos da reforma de uma forma ou de outra, porque a economia respira por aparelhos. Então, o que me parece é que já pretendem esvaziar a autoridade do presidente, andando com isso a despeito do que ele fizer, porque é aquela coisa, estamos num estado de coisas que se não for aprovada uma reforma da Previdência, fica difícil também para a oposição e para quem não aprovar a reforma falar, olha, vencemos, derrubamos a Previdência do Bolsonaro e Guedes. Porque a economia vai para o vinagre e o desemprego vai aumentar e as pessoas vão falar, olha, foi porque não teve reforma. Ninguém quer arcar com esse custo. Então, ao mesmo tempo que a reforma é impopular e as pessoas, por completamente corretas, de saberem que serão cobrados por isso, de uma forma ou de outra. Já há na sociedade brasileira o consenso de que a reforma é necessária. Logo, o Congresso vai avançar com isso, a despeito do presidente, porque já há a noção, a conclusão, de que pode ser que o Bolsonaro sequer termine o governo. Né? Não, o país não pode andar a reboque daquele sujeito. E aí, Rizzo? Então vamos aos pimbas. Um dia sem reforma da Previdência é um dia em vão, mandou R$5 e falou: finalmente conheci o Eric, grande dia, porém eu vi o Renato Batista, péssimo dia. Não, esse cara é muito da hora. Não é, Renato? É, ele é um idiota, né? Até postei foto nos stories com ele. Ah, eu vi, E é bolovo, hein? É, o Renato ficou triste porque ele não coube na foto. Ele é bolovo? É bolovista. Ele não é bolovo, ele é incel. Que nada, cara, um céu jamais, jamais teria esse nick, assim. Jamais. Né? O cara é mó descolado. Você não conhece, claramente.
Juliano Rafael Namoto mandou R$5 e falou: que horas o Alessander chega para levar os prêmios hoje? É verdade, o Alessander ainda não chegou dando paulada aqui. Né? Acho que é trânsito, né? Nossa, estão falando que a gente se fudeu porque tá com 1.300 dislikes. Nossa, não. Hoje morre um, hein? Cada dislike no MBL, olha, membro do MBL. Na moral, deixa eu convocar. Hoje eu não vou dormir. Presidente, vamos convocar uma reunião. Eu acho que é o caso de fechar o MBL. Vamos fechar. Eles conseguiram. Malditos, droga. Sim. Eles conseguiram. Nossa. Bota uma música triste. Né? Malditos bolsominions, mal posso ver os seus movimentos. Malditos bolsominions. Bota uma música triste. Acabou o MBL, muda lá o título. Acabou o MBL, os Minions venceram. The Dream is Over. Os dislikes mataram o movimento. Continuando o pimba do Juliano, ele falou: parabéns pelo trabalho, prenúncio de revolução conservadora, etc. Burke fazendo Harlem Shake. próximo pimba do Paulo Vitor, mandou R$5 e falou: quem for dia 26 é porque apoio o Bolsonaro. Exatamente. Não as ideias que ele está falsamente, entre parênteses, representando. Dia 26 será um fracasso para mim, Bolsonaro deu GG. Pois é, o que eu falei, deu GG. Boa, Gíria. Eu acho que vai uma galera, GG, né? Sim. Acabou. Né? Umas 100 mil pessoas game, na Paulista, né? Tal, mas não vai ter explosão, não. Até porque nenhum trouxa vai organizar a manifestação para eles. Né? Um dia sem reforma da Previdência, um dia em vão, mandou R$2 e perguntou: já tem musiquinha e dancinha do golpe patriótico? Como é que é? Já tem o quê? Musiquinha e dancinha do golpe patriótico. Os primeiros é foda. Ah, tem que ter, né, velho? Vou fechar o Congresso com o Bolsonaro. Eu vou dar um golpe no Brasil e no meu estado. Fora Maia, fora Rodrigo, fora... Gente, só lembrando, sempre importante lembrar para as pessoas que no início do ano, o MBL, primeiro, quem se lançou candidato à presidência, né, da Câmara dos Deputados, depois ele removeu sua candidatura e apoiou o Marcel Van Hatten. O MBL apoiou o Marcel Van Hatten para a presidência do Congresso. Quem apoiou o Maia foi o... Alguém sabe? Foi o PSL, Ale. PSL. O que também apoiou Renan Calheiros. Bolsonaro ligou para Renan Calheiros. Tá tendo essa movimentação contra o Centrão, que tem no seu líder a imagem de Rodrigo Maia, mas quem apoiou ele para a candidatura à presidência foi o PSL. E o PSL falou que... E antes, muitas pessoas estão xingando a gente agora aqui, estavam nos xingando no início do ano, falando que o Maia era necessário para passar a Previdência. Exato. Então, gente, eu sei que vocês querem vir xingar nós e tal, mas o que eu posso sem fazer? Tempo, irmão. Qual é o crime? A gente não apoiou o Maia para a presidência do Congresso. Aliás, nós entramos com ações para que a votação fosse aberta, para expor os deputados que votassem nele. Então, sim. E fomos chamados de inimigos da pátria porque não apoiamos o governo Bolsonaro. Não, olha que ironia. O pessoal do governo Bolsonaro foi contra a votação aberta. Sim. Então o que eles querem que a gente faça? Próximo pimba, mais um de um dia sem reforma da Previdência. Um dia em vão mandou R$2 e falou: pimba sério, por que a direita deu errado no Bostil? Nossa, essa pergunta... Eu não sei se foi o Isaiah Berlin, eu não lembro quem foi, que disse que países subdesenvolvidos tendem a ter uma direita subdesenvolvida. Então é natural. Um país com elite tão inculta, com gente que acha... Tem um aí que acha que Romero Brito é alta cultura, né? Enfim, num país tão inculto, não seria de se esperar uma direita muito razoável. Assim, né? É isso. Romero Brito é alta... Ora porra, aquelas cores. Muito bonito aquilo, ora porra. Um artista! Cássio Calamidade mandou R$5 e falou: Minions, vão dar meia hora de cu com o relógio parado. Que pesado. Meu, pelo amor de Deus, eles nem têm idade pra isso. Não, mas assim, tem uma coisa que eu acho que é importante a gente falar, que parte dessa histeria, não todo mundo que está nessa histeria realmente é golpista ou realmente quer concentrar poder no Bolsonaro. As pessoas estão desesperadas, né? Um país que já está aí... indo para sei lá que ano de crise consecutiva, desde 2014 a gente está nessa crise, as coisas não melhoram, as pessoas vão ficando desesperadas, e é natural que elas fiquem desesperadas, né? Só que assim, a solução que está sendo proposta vai piorar o cenário, ela não vai melhorar o cenário, e por isso que o MBL está sendo contra. Exatamente sobre isso, próximo pimba, Marcos Pfaffer mandou R$5 e falou: se essa mobilização for fraca, não vai ser mais um tiro no pé do governo?
vai, até porque dia 30 tem uma outra manifestação da Uni. E se você faz uma manifestação com uma pauta de maluco, só vai dar maluco. E o contingente de malucos no Brasil é grande, mas não é tão grande assim. E aí, na sequência, você tem uma manifestação de esquerda, que pode ser maior, e aí a imprensa, ou a extrema imprensa, como vocês chamam, vai deitar e rolar. Aí vai fazer tudo aquilo que a gente tinha que lidar lá em 2015, vai falar que o movimento perdeu a força, vai falar que a direita morreu, vai falar que a esquerda dominou as ruas de volta, e aí você vai ter mais um problemão, e aí você vai ter mais pressão no Congresso para que o Bolsonaro... Assim, outra coisa. Resolva a vida do Brasil, né? É, eu falei do Fujimori mais cedo, mas o Fujimori entregou resultados para a população. A economia bombou, reformou o Estado, todas as reformas que ele podia ele fez, enfim. Por isso ele é amado ainda hoje. Sim, isso é verdade. Agora, o Bolsonaro entregou o quê nesses 5 meses? Golden Shower. Polêmicas necessárias. Vocês acham o quê? Que o povo que ainda está desempregado, que essa semana foi anunciado que o desemprego nesse semestre aumentou... Aumentou desde 2018. A 2018. Vocês acham que o povo que está desempregado, que está lascado, que não vê nenhuma perspectiva, vai sair na rua para defender o governo? Vocês estão sonhando. Vocês estão Parem, falando isso, Eric. Suspendam esses remédios. Defende a maconha nas universidades, ok? Marisa Riga mandou 600... Iens, e não falou nada, muito obrigado. Vilmar Boiveira mandou R$5 e não falou nada, obrigado. Juliano Rafael Namoto mandou R$2 e falou: Bolso Deprê, coloca uma música do Chaves no fundo. Freezer Somoro mandou R$5 e falou: Isso aí, Eric, processa mesmo. Quando eu vi o comentário daquele racista, o sangue me subiu a cabeça. Preferi não comentar para eu não ser processado. Exatamente. É, melhor que você faz, deixa que a gente processa. Juliano Rafael Namoto mandou R$2 e falou: Mentira, ele não cede pressão? Ele não é casado? Não, eu não perdi algo aí. Acho que ele tava falando a respeito do Bolsonaro, que ele não cede a pressão. Mentira, não cede a pressão? Ele não é casado? É. Ah. Tipo... Que ele... Eu tô tentando entender essa. Sim. É, foi uma piadinha. Foi uma piadinha. É, eu tô explicando aqui, porque vocês não riram ainda. Menos se for do Olavo, né? Ou do Carluxo. É que o Bolsonaro pode ser casado com qualquer um, né? Agora tem uns que estão digitando 17 como se o Bolsonaro estivesse em campanha. Ele é tanto, já queria sair do partido. É, queria... Vamos sair do partido. E Yuri da Silva Vilas Boas mandou 2 pimbas de R$5 cada e falou: Pessoal, peço para fazer uma errata aqui. Atentados anarquistas de fato marcaram o final do século XIX e início do século XX, conforme pode se ver em bit.ly/lista de atentados. O famoso atentado de Sarajevo, em 1914, que precipitou a Primeira Guerra Mundial, porém não foi um deles. Perdão, mais um pimba de R$2, ao contrário do que disse ontem nos pimbas. Muito obrigado, então. O arquiduque, o Franz Ferdinand, ele foi assassinado por um anarquista, por um militante anarquista. Era o... Foi um atentado... Eu esqueci o nome do sujeito. Deavilo Príncipe. Da Mano Negra. Que, aliás, vejam só vocês, interessante. O sujeito era anarquista, ele assassinou o arquiduque para provocar uma guerra... Pertencia a uma sociedade secreta e o desenrolar daquilo foi a guerra. Mas o que é mais interessante é que, na verdade, aquela organização secreta era manietada por outra organização da qual fazia parte o primeiro-ministro. O primeiro-ministro mandou assassinar um herdeiro porque queria poder político. Ele queria independência, se não me engano, do reino da Sérvia. Para isso, ele falou: Vou matar o arquiduque, eles virão para cima de nós. Eu mobilizo todos os recursos aqui do país para me defender desse ataque, dizendo que o país não tem culpa do ato isolado de um maluco, e saio por cima, como um grande chanceler, enfim. Era isso. Então é a mesma coisa com essas manifestações. A pessoa vai de boa fé, faz atos extremos, desde xingar nas redes sociais, assassinar reputações, até tentar assassinatos de fato como Adélio, mas ele acha que está agindo por heroísmo, mas só atende interesses escusos, né? Turra G mandou R$5 e falou: Fico bastante preocupado com esses papos autoritários. Apoiei Bolso nas eleições devido a essas tendências do PT. Acho impossível ele dar um golpe?
possível não é, né? E exemplos não faltam pelas democracias aí, ou supostas democracias, em que políticos com a questão ideológica parecida com a do Bolsonaro tentar dar altos golpes e pequenos golpes nas instituições. O próprio Bolsonaro, desde que assumiu, vem dando diversos golpes nas instituições brasileiras. Na imprensa, né, principalmente, na Folha de São Paulo bastante essa semana, também em outras instituições, no judiciário, várias vezes no Congresso, várias vezes nas universidades, várias vezes nos intelectuais, várias vezes em todos os tipos de instituições que preservam pressupostos democráticos no nosso país, né? Então, que o Bolsonaro tem amor pela democracia, ninguém pode dizer, né? Planta notícias na imprensa e depois desmente, veicula o desmentido para os amigos dele, daqueles blogs sujos, que só existe essa guerra com os Santos Cruz, com os generais, porque impediram as ambições do Carluxo de financiar essa gente. Os militares são outros instituições que atacam sempre. Mas o maior golpe nas instituições brasileiras, quem deu foi o Carluxo, quando ele usou o FaceTune para aumentar o tamanho do bíceps. Ai, isso é um golpe vergonha, gigantesco. Estão falando que não era o bíceps, que ele tá tentando diminuir a barriga. Ah, era. Ele tava diminuindo a barriga ou tava aumentando o bíceps? Ele não queria parecer musculoso, ele queria só... Aliás, só quero pegar um gancho aqui do Guto, que falou da repórter da Folha. Aquilo foi tão asqueroso... Parece que ele mandou pro Léo, o Léo falou, ai, morto, tá meio feio. Aquele episódio da Folha foi tão asqueroso que nem o Caio Coppola hoje, quem ouviu o Morning, ouviu o Caio Coppola criticando o presidente, falando que ele foi desosseiro com a mulher, que ele foi desnecessário, que não é papel de um presidente retrucar um jornalista daquela forma, que ela poderia ter feito a pergunta completamente absurda, mas que ele, como autoridade que é, chefe de Estado, jamais poderia ter se comportado daquela forma. Caio Coppola, hein? É. Só o corporativismo jornalista pra fazer ele contra o Bolsonaro. A única coisa, fazer ele contra o Bolsonaro. Próximo pimba do... Juliano Rafael Namoto, R$2, falou, chama Antônio Fagundes, a boiada estourou, hashtag paz. Orquestra da Terra, né, aquela que cantava. Não existe. Sou um peão. Sou desse chão de um rei. É peão com o laço na mão. Laça, fere, marca, deixando. Essa música é foda porque não dá vontade de parar de cantar, né? É boa. Cara, ficou muito bom isso, cara. Você viu? Eu tô ouvindo no estéreo aqui, tá vindo muito louco, velho. Ficou muito bom. Já fui cantor, já pagaram. True story. Ah, eu vi você naquele pedaço da Globo lá, cantando Eu Me Amarrei. Viu? Você era o cara que tava na Globo? Aquele foi osso, velho. Eu Me Amarrei. Aquele foi, mano, aquilo não é o bonde, viu? Não é, vai Globo, né? Você vai pra Globo. Olha lá, o Ben foi pra Globo! A Globo é incrível, ela é tipo um conversor, assim, sim. É esse o próximo pimba, inclusive. Não existem Manix, mandou R$2 e falou, já comentaram a reportagem da época sobre o MBL? Comentamos ontem. Uma reportagem bem boa. Não. Foi bem... Quer comentar, boca, Eric, né? Você que tava na foto de capa da reportagem? Pois é, com cara de alcoólatra ainda. Eu também. Cara, o cara ficou o dia todo lá, o fotojornalista, o dia inteiro. Ele me posta uma foto bosta daquela. A pior foto. Uma das piores fotos que eu já tirei na vida. Eu tô com uma cara de alcoólatra na foto. Pedem pro Eric comentar sobre a matéria. Ele fala... Se explica, né, as fotos depois dele. Reclama do... Aí depois reclama de ser chamado de bunda livre. Veja bem, não tem que comentar da matéria. Uma matéria inócua. Matéria falou que o Reinaldo Azevedo desembarcou do bolsonarismo. Ele nunca esteve. Delfim Neto. Sabe? Uma matéria completamente... Desculpa, foi uma matéria completamente nonsense. Eles tentaram pegar. Vamos ver o que a gente pode pegar de grupo. Grupos que no modo geral as pessoas entendem como Bolsonaro. Ficou, né? Ele ficou puto? Reinaldo ficou puto, falou que ia cancelar a assinatura, que nunca mais ia ler nada, que era um absurdo falar, porque ele foi contra o Bolsonaro desde o começo. E foi! Ele nunca surfou em porra nenhuma. Exato. E os jornalistas mentiram pra ele sobre a... Mas acho que no modo geral, eles também falaram que o MBL teve um dos títulos, depois eles alteraram, falaram que... O título primeiro era bizarro. O Reacionaria acabou de dizer que dia 26 eles vão estar na Paulista cantando. Kim Kataguiri, você não me engana não, o MBL já virou parte do Centrão. Muito boa canção. Sucesso, hein? Reacionaria, parabéns, hein? Parabéns. O caminho da lama, aliás... Eles podiam cantar o Leo, Leo lá, o PSL que voltou no Maiá, né? Não, mas assim... Negativo você, Renato. Reacionaria, você talvez... Negativo, velho. Talvez o Reacionaria... Ruminei. O Reacionaria tem seus motivos,
porque provavelmente estava na lista dos que seriam beneficiados pelas verbas da SECOM, né? Por isso que eles falam tanto mal do Santos Dias, né? Eu não entendo essa porra. Pra que levar a gente lá? Pra que fazer manifestação? Só bota a Joyce sentada na frente do Congresso que o Congresso já fecha. Nossa. Vai, próximo. Aí vai emparedar o Maia, né? Não vai conseguir sair. Juliano Rafael Namoto mandou R$2 e falou: vou financiar o MBL vendendo um gado aqui no chat. Boa, vendendo gados no chat. SAP mandou R$2 e falou: só agradecer a petralhada aqui aumentando o Ibope. Valeu. Petralhada? Petralhada. Nossa, tem petralhada? Coitado das petralhas. De sinal invertido tem. Eles são minoria aqui. Tem os verde oliva, né? Next Videos mandou R$2 e falou: Paulo Cogos está certo sobre o Renan, um covarde. Caralho. Valeu. E bater de frente então, cuzão. Yuri da Silva Vilas Boas mandou R$5 e falou: percebe do que eu estou falando, Eric? Não debatam com quem não os respeita. Exato. O Yuri Vilas Boas, ele tinha questionado. Aliás, eu acho que ele mandou uma mensagem para mim ontem, depois eu respondo. Ele questionou aquele dia sobre o convite ao Cogos, e o ponto dele foi esse, de que não seria coerente debater com quem não respeita o debate. De fato, o Cogos, embora ele venha aqui e tal, ele é um pouco agressivo na abordagem, né? Mas eu particularmente acho o Cogos maluco. Por Sim. isso que eu não tô em conta o que ele fala. O Leonardo falou que o MBL é tão agro que tá criando gado no chat. Segue os pimbas, Iso. Dom NNN mandou R$2 e falou: ele deu 27 anos de golpe, como que ele não sabe? Cássio Calamidade mandou R$5 e falou: o Leander mandou falar que o Pedro derrou, o magoou censurando o seu sacasmo só porque ele é nordestino, otaku, homem branco em céu e ancap. Caralho, pesado. E eu roubei a piada da Joyce dele ainda, ele tá puto aqui nos comentários. Tatá Depre mandou R$5 e falou: críticas é ótimo, construtivas, mas precisamos lutar pelo país. Bolsonaro está no governo, não podemos dar margem à esquerda. Acho que deveriam usar o bom senso. Essa é a classe. Né? Ele é o que tem que fazer isso, né? Quanto ao MBL, como já falamos aqui, dia 22 nós estaremos em Brasília pressionando pela reforma da Previdência. E qualquer outra pessoa ou movimento está convidado a fazer parte dessa festa da democracia, que é pressionar os deputados, né? De maneira republicana, com conversa, com argumentos. É cair nesse... Gente, a extrema-esquerda, embora ela tenha demonstrado força nas ruas, eleitoralmente ela está derrotada. O PT, por exemplo, vai para uma eleição municipal, agora não tem quadro para representar a Prefeitura de São Paulo. Então nós também... Veja bem, em 64, foi com medo da esquerda que os parlamentares elegeram o Castelo Branco e a história está aí. Traidores serão fuzilados. A galera do bem aqui. Ô, louco. Né? São racistas, cara. Outros que pedem fuzilamento. Só cidadão de bem, né? Só cidadão de bem, conservador e liberal. Exato. Gabriel Maia mandou R$10 e perguntou: como seria a articulação política para vocês do MBL? Articulação política é simples. O MBL, quando fez o impeachment, saiu batendo porta a porta de gabinete, pedindo, conversando com parlamentares, expondo motivos. Mas e se um parlamentar fizer uma proposta indecente? É simples. Um presidente da república tem todo o poder de denunciar um chantagista. Ou quem proponha qualquer corrupção. É tão simples. Não tem esse... mas e se o cara me fizer uma proposta indecente? Denuncia. Simples. Comunica a polícia. Você vai fazer o quê? O cara vai te fazer uma proposta indecente, você vai ficar calado chorando? Vai voltar pra casa chorar em posição fetal? Ou então Bolsonaro não é corajoso como disse ser. Exato, o Bolsonaro ficou quase 30 anos no Congresso Nacional e aí pra articular com ele, com certeza alguém tentou articular alguma votação com ele, daí teve que dar dinheiro pro Bolsonaro, ou se sim, se ele acha que toda a negociação com o parlamento tem que envolver dinheiro, porque ele se candidatou a presidente da república, se ele sabia que não conseguia governar. Exato. É por incompetência dele. Mas não é incompetência, isso daí é malandragem, isso daí é estelionato intelectual. Ele quer o poder total, ele quer ser o líder supremo da revolução bolsolavista, o Olavo Ayatollah. E é isso que ele pretende. Ele não quer dividir. Imagina, você acha que o Bolsonaro quer... que chato, tomei uma decisão que é inconstitucional. Não, ele não quer ter esse tipo, ter que dividir poder. Ele luta contra a República Federativa do Brasil. E olha contra que ele toma várias medidas inconstitucionais. Né? Exato.
E aí, temos mais pimbas? Ou... Temos sim. O Joker mandou R$5 e falou: por que o Bozo não denuncia os deputados que estão exigindo vantagens não ortodoxas, ortodoxas para aprovar as pautas do Bozo, já que ele é machão? É, o Eric falou. Exatamente. O Bozo não está nem conversando com esses deputados. É, como esse é o problema. Tá recebendo propostas. É, Tata Depre mandou mais R$2 e falou: vi uma live onde vocês dizem ser mais direita, mentira? Quê? Eu não entendi também. Também não entendi. Não entendi o que ele falou. Vi uma live onde vocês dizem ser o símbolo mais direita, mentira? O maior símbolo da direita, ou estar mais à direita que alguém? Talvez. Não entendi também. Mas será que não é por causa daquele gráfico que saiu lá? Da Folha? Saiu um gráfico que é um gráfico que não foi a gente que fez, que analisava os seguidores de cada influenciador, ou movimento, ou instituição que se diz de direita ou de esquerda, e aí colocavam aonde cada um. E o MBL estava mais à direita. É, por causa dos seguidores, mas tem uma explicação para isso, né? Porque como o Bolsonaro, né? Presidente, pessoas que seguem ele são de diferentes prismas aí, ideológicos, então a média dele, direitista, acaba indo para baixo. Então não dá para seguir aquilo à risca. Yuri Schwab mandou R$5 e falou: petistas e afins estão rindo felizes com todo esse papo de vocês? Cara, a gente não pode se preocupar com o que o petista está pensando. A gente está pensando no Brasil, a gente está pensando no que é melhor, a gente está defendendo as pautas que a gente acredita. Veja só, a gente tem essa liberdade de fazer isso, é o que a gente está fazendo. Se, por exemplo, se todo mundo, se 100% da população, tirando os membros do MBL, resolverem não seguir mais o MBL, é isso. Agora, é a vida agora que segue. Agora é o nosso desafio aqui, para os senhores. Quer dizer que se chegarmos ao ao contexto em que o presidente diga: olha, eu preciso do poder total, preciso de fechar Congresso, fechar STF, governar sozinho, a garantia, como diz o Liguidiar, né? La garantia soy yo, que por acaso era astrólogo também, e nós devemos acreditar apenas na palavra do Bolsonaro, no seu compromisso verbal, e dar todo o poder para ele, porque, olha, tem ameaça fantasma do petismo. Desculpem, no momento atual, a maior ameaça autoritária que se abate sobre a República é o bolsolavismo. É, tem um cara aqui que falou, por exemplo, em caixa alta, vocês são inexpressíveis, vão cair. Então, se a gente é inexpressível, por que ele veio aqui falar? Uma sexta-feira. E eu vou cair da onde? Eu tô com minhas duas pernas aqui. Sexta-feira, 9 da noite. Fala, irmão, pra derrubar, é só matando mesmo. Então, assim, enquanto eu continuar vivo, ninguém vai derrubar. Acabou, irmão. É isso o papo. Isso é aquela narrativa, aquela estratégia do vilão, né? Que é que ele... O Luciano Ayan definiu um termo pra isso, mas é quando você tenta... É o desengajamento moral, mas tem um outro nome. Que é quando você tenta dissuadir a pessoa falando: meu amigo, fim da linha. Acabou pra você, desista. Todo filme, toda a literatura, quando chega na luta final, o vilão fala: você está derrotado. Isso acontece o tempo todo. É o que eles tentam fazer agora. Lembra, quantas vezes a gente não leu que o impeachment havia subido no telhado? Quantas colunas do Kennedy Alencar, irmão do Beckenbauer Rivelino, falando sobre: ah, o impeachment acabou, o impeachment afundou. E estamos aqui, o MBL acabou. Quantas vezes? Próximo riso. Joker mandou R$5 e falou: estava com saudade dos Minions nos comentários. Eles são engraçados. De tempos em tempos surgem. É tipo uma fábula, assim, sabe? É tipo herpes. É. Sempre que a imunidade está baixa, eles aparecem. Frice Somoro mandou R$10 e falou: vocês viram que o Ricardo Salles mentiu sobre a CGU ter encontrado irregularidades no fundo da Amazônia? Em seguida, os investidores do fundo se disseram satisfeitos com os controles aplicados. Comentem. Eu não vi isso, essa questão. Mas isso é gravíssimo. Isso daí seria caso para uma demissão, inclusive uma investigação, um inquérito da PGR, etc. O Ministério Público deveria se debruçar sobre esse caso, então. Diego Ferreira mandou R$2 e falou: MBL, PT e PSOL na base do governo Mourão, anotem. Ô, oh, valeu, hein? Eu vou querer um cargo de ministro, então. Eu quero ser secretário de finanças do Mourão. Melhor, eu quero ser vereador federal. Esse é o único, um cargo disso, né? Só. É uma cadeira. Patrícia Maia de Carvalho mandou R$18,90 e não falou nada. Muito obrigado. O Thiago Cardoso mandou R$20 e falou: o mito era só isso mesmo, um mito. É uma posição. Filosófico. Exato.
Depois do cara falar que a gente vai estar com o PT com o PSOL, chegou outro aqui agora, mandou R$5 e falou o seguinte. Cirilo Monteiro falou, parabéns pela análise, sou PDT, mas estou gostando muito das observações. Democracia sempre, parabéns. Ô, oh, valeu. Não, o que eu vou paga dizer? Paga mais aí, leva um boné do Make America Great. Não, assim, imprime na boa. Dinheiro aí. Imprime dinheiro e manda mais pimba. Agora falando sério, o dia que o Guga veio aqui, até comentamos isso, não tem problema ter divergência. Isso é uma máxima conservadora. Essa é uma máxima conservadora de que o princípio da pluralidade é um dos princípios que o Russell Kirk estabelece para que você seja um conservador de fato. Não existe conservador que quer impor a sua moral na porrada. Esse não é conservador. E é natural que você discorde, entendeu? O MBL nunca falou contra a democracia. Eu não sei de onde que os Minions tiraram isso. Exatamente. E você que está no PDT, continue assistindo aqui o MBL News. É bem-vindo. E venha para o lado bom da força. Exato. Pera, próximo pimba é do João Ciré. Mandou R$5 e falou: Lula acaba de dizer que tem um cantinho pro Disseu na Polícia Federal em Curitiba, Portal Reset. Deixa eu só falar. Ô, louco! A gente tem alguns pimbas pra ler ainda e já é 9h34. Eu vou declarar os pimbas encerrados. Se alguém enviar as pimbas a partir das 9h35, nós leremos no próximo programa, ok? Vambora. A galera tá fervendo nos pimbas. É. Yuri hoje é sexta, eu quero sextar. Yuri da Silva Vilas Boas mandou R$5 e falou: eita, era melhor eu ter ficado calado hoje então. Agradeço pela correção. A correção, Lou, é que hoje fui conferir e vi que a tal Mão Negra era nacionalista, segundo o Wikipedia. E o atentado de Sarajevo, curiosamente, também não consta na tal lista que trouxe, também da Wiki. Tem essa divergência, eu vi bastante gente falando que era nacionalista, tem correntes que falam que é anarquista, eu já vi as duas vertentes. É, mas a majoritária era anarquista. Perdão, perdi aqui, cadê? Aqui, Felps mandou R$2 e falou: verdade, seja dita, Reinaldo desmontou o bolso no debate. Pois é, tanto que Bolsonaro não quis conversar com o Reinaldo durante a eleição, né? Até o Boulos foi. Sim, Boulos foi, Ciro foi. Thalissa Freitas mandou R$10,90 e perguntou: vocês gostam dos militares que estão nos ministérios? Eu particularmente gosto, ao menos, da maioria. Assim, Luiz é um bom ministro, Augusto Helena é um bom ministro. Helena é um bom ministro. O Tarcísio, que é... O Tarcísio ainda é militar? Não, não sei, ele é servidor. É, mas ele... Eu não gosto do Santos Cruz querendo manter a EBC. Que nós criticamos, inclusive, isso. E até a própria função dele, que é cuidar um pouco da articulação ali política, também é bastante fraca. É, teve também aquele outro ministro lá, esqueci o nome dele agora, que é o que... Tem mais dois, é o da Minas de Energia. Ah, tem o da Defesa, Fernando Silva da Defesa. Fernando Silva, que falou contra a Previdência, é. Né? Claro que. Corporativo. Alexandre quer ter vida social. Eu quero. Não, eu já não tenho muito, quero aproveitar o que resta. Como todo membro do MBL quer sair daqui. Mas como assim, velho? Aposto. Eu quero dar bunda. Aposto. Daqui ele vai pegar um avião, vai pousar lá na UFBA dando a bunda. Segundo uma mensagem que eu vi aí, eu quero pegar os narguilês estranhos que tem aqui. Tem uns narguilês estranhos. Tipo, narguilê. Nem tem narguilha aqui, velho. Meu Deus, pô. Cara, nem pra falar de droga você sabe falar direito. Que narguilha, meu irmão? O que você tá falando? Tu é um virgem cabaçado do caralho. Eu ainda tenho que gravar vídeo aqui depois, muito legal. Vamos lá. Sextou. Anderley Pastrello mandou R$10 e falou: pessoal, por favor, podem fazer um resumo rápido dessa confusão dos generais de Olavo? Estão vendo informações contraditórias demais para entender a questão. A fita é a seguinte, tem uma treta rolando muito louca entre a turma do Olavo e a turma do Milico, o papo é reto, é um tentando sabotar o outro, o país parado, o povo fervilhando, MBL do Bunguloso. É isso. Ah, não, tem o nosso podcast. Ouçam o podcast do MBL, eu participei com o Luciano Ayan e a Francine falando do olavismo, e aí vocês vão entender mais ou menos a questão. mbl.org.br/podcast, você pode ouvir qualquer plataforma maneira aí. Mais dois pimbas do Yuri da Silva Vilas Boas, R$10, ele falou: olha, em defesa do Bolsonaro, há que se considerar que com o judiciário que temos, talvez não seja tão simples, abre aspas, só denunciar, fecha aspas. Além disso, há formas de se expressar algo de modo autenticado, porém repudiável, ou seja, você sabe com certeza a autoria, mas não tem como provar. Sim, mas a lei
e as punições, elas são estabelecidas por lei. Se você quer fazer justiça, você segue a lei. E aí, se tem essa, toda essa ameaça aí com o judiciário, Bolsonaro que apresente propostas para o legislativo, para que o legislativo altere as funções do judiciário, ou o que quer que seja, para evitar esse tipo de expediente. João Siré mandou mais R$2 e falou, Deltran, ele escreveu errado, mas enfim, Deltran Dallagnol seria uma opção para a PGR? Jamais! Não, bro. E outra, vocês sugerem essas coisas, depois vão ficar bravos quando o Bolsonaro não puder demitir o sujeito. Que nem aconteceu com o Moro, no caso Ilona. É a mesma coisa. Imagina um aloprado daquele, ia ser a bomba, eu tiro a bala de prata nesse governo, certamente. Kaique Hatake mandou R$2 e perguntou, boa noite, quem foi que chutou o gado? O quê? Nada, tô tendo umas conversas aqui paralelas. Ok. Você tá peidando. Não tô. Já caguei pra caralho. Ah, são esses os narguilés estranhos, então? Hã? Não, é que a cadeira fez isso. Ah, tá. Tá bom. Zé Ramalho mandou R$5 e falou... vida de gado. Zé Ramalho. Pedro Ivo Bispo de França mandou R$20 e falou quando que o MBL vai ser coerente e se desvincular do Centrão? Quando você vota num membro do MBL hoje, você está fortalecendo os partidos fisiológicos do Congresso. Quero Exato. Ver o MBL coerente ligado aos partidos liberais. É, quem apoiou aí... Rodrigo que partido Maia. Liberal? PSL? O Rodrigo Maia foi o PSL. Quem deu a presidência da casa pro Centrão foi o PSL. Quem que... A Joyce... Deixa eu lembrar aqui. Ele falou que quem vota no MBL elege o Centrão. Mas eu lembro da senhora Joyce Hasselman fuzilando o Kim no Twitter porque o Kim não quis apoiar o Maia. Sim. Era melhor pro Brasil apoiar o Centrão. Mas sabe o que é, Pedro? Essa gente faz o gaslighting. Não, mas calma. O cara do ouvinte conta, eu acho que ele não tá mal intencionado com o MBL. É a visão dele. Eu acho que às vezes ele pode estar com uma visão deturpada. Aí a gente tem que lembrar ele. A gente tem que lembrar ele que foi o PSL que colocou o Maia lá. Que pressionou. O MBL apoiou o novo. E muitos. Nós apoiamos o novo, um partido liberal. Sim. Agora, às vezes vocês têm que entender que talvez tenha tido uma peculiaridade de nossos candidatos não saírem do novo. Mas quem sabe. Não surge uma nova plataforma liberal que o MBL possa estar lá com sua totalidade e se livrar desses partidos. Se você acredita, tá, em liberalismo, se você acredita em república, em democracia, e você quer ver uma mudança, qualquer mudança que seja, que necessite de maioria simples ou de 2/3 da casa, o MBL, ou outro partido que seja que você apoie, os candidatos que você apoie, vai ter que negociar com o centro. Vai ter que conversar e compor com o centro, goste você ou não, porque senão as coisas não vão ser aprovadas. Senão vai acontecer o que a gente está vendo agora. Não tem milagre. Aliás, tem uma coisa. O Trump, por exemplo, ele está com minoria agora na Câmara de Representantes. Direto você ouve que a Suprema Corte barrou alguma proposta do Trump, ou que a Procuradoria, o Ministério Público foi contra. O muro, né? O que ele teve que fazer para conseguir o financiamento. Exato. E você não vê nenhum republicano falando em fechar a Suprema Corte, em fechar a Câmara dos Representantes, em dar poder total ao presidente. É difícil entender isso? É, e não é nada conservador e não é nada bom para a direita no Brasil, né? Porque hoje é o Bolsonaro. Imagina se fosse o Lula. Lula também poderia aprovar todos os seus projetos sem Exato. Passar pelo Congresso, fazer o que quisesse, sem Suprema Corte, sem nada. Tem gente que não gosta de democracia. Próximo, Pimba, Rizzo. Eu só queria ler um chat muito engraçado antes, que é o seguinte. Os caras são covardes. Nunca teriam coragem de levar uma facada. Eu não quero mesmo, velho. Você é corajoso pra levar uma facada, vai em frente, mano. Pelo amor de Deus, eu não quero levar Bem uma facada. Bem tranquilo. Mano, é melhor você tomar um tiro do que tomar uma facada. Imagina. Mano, faca é perigosíssimo, credo. O cara, o presidente quase morre, o cara falando de coragem. Credo. E outra coisa, você não deveria nem colocar isso aqui como uma... Ou você é muito burro, ou você é doente. Você não deveria ter coragem de tomar uma facada também, não. Mas isso não é da natureza do humano, né? Próximo, Rizzo. Vamos acelerar aí que é o tempo... Você tá com fome, né, Renato? Não, eu preciso mijar, não, eu preciso logo, gravar mano. Ainda antes de poder comer uma porra de um temaki tá bom, sem então arroz, que é o máximo que eu posso comer então nessa dieta de merda! Então para de falar, por favor. Joker mandou R$5 e perguntou o que está acontecendo com o Fernando Holliday. Ele está muito magro e abatido. É a máquina de guerra aqui, ó. Mano, ele tá ficando branco, tá? É. Foi boa, cara. Se alimenta muito mal também, né? É.
Último pimba da noite do Almir. Mandou 10 reais e falou: tem um monte de Minions dizendo que o MBL faz oposição ao governo. Me digam que pautas do governo vocês são contra. Previdência, lei anticrime e reforma tributária. A favor. Eu vou falar uma pauta do governo que o MBL é contra. O MBL é contra a investida do governo, contra a separação dos três poderes. Nós somos completamente contrários a isso. Também somos contrários à influência diabólica daquele guru da Virgínia. Jim somos Jones. Sextou. Bom, deixa vocês sextarem. Então. Vamos fazer tweet ou não vamos? A galera tá animada, vamos experimentar. Nossa, silêncio sepulcral. Vai vir assim, ó. Cara de tiozão, vai embora, velho. Vamos experimentar, Heitor. Se bater o piso, a gente continua, senão a gente se derruba. Bom, galera, muito obrigado pela presença dos que gostam da gente, dos que não gostam também. Deram audiência. Sigam o Eric Balbino do Twitter. Olha aqui, que o ódio YouTube fique destilado apenas na internet, tá? Não vamos avançar para situações perigosas. Só se você for coragem. Olha, eu sou, queria deixar claro que eu sou extremamente covarde a respeito de tomar facada. Queria deixar isso registrado. Eu não gosto. Seus bocós. É. Adoro isso. Você podia tomar uma do cirurgião plástico, hein? Gente. O MBL já é falido, irmão. Que papo é esse que o MBL vai falir? O MBL já é falido. Vou pegar a faca e cortar esse coque do Pedro. Mano. Valeu, pessoal. Boa noite. E, meu, enjoy life. Valeu. Falou. Muito obrigado pela audiência do MBL News. Não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like no vídeo. Se deixar o like no vídeo agora também, tanto dislike. Meu Deus, estamos ferrados. Mas enfim, e também se inscreva no canal. Ouça nossos podcasts em mbl.org.br/podcasts. E se puder nos ajudar, mbl.org.br/contribua. O que foi? Twitch na telinha, vamos para o Twitch. Nos descontrair um pouco, afinal, tá muito pesado as coisas. A gente vai jogar um pouquinho de videogame aqui. Quem tá saindo agora, sextou, bom final de semana. Pra quem tá saindo agora, vamos papear mais um pouco. Outro assunto, Pedro. Eliashi, bota uma câmera em mim, por favor. Claro. Como assim, de novo? Caralho, de novo essa porra. Câmera 3 em mim. Olá! Olha só, eu cortei o cabelinho hoje, já cortar. Tá, deixa eu ver lá. Olha só, tá pequenininho. Tá escuro isso daí, Eliashi. Parabéns, MBL! Quanto que vale o rabo do MBL, é louco, gente. Tamo junto, MBL. Força, MBL. É isso aí, MBL está certo. A MBL tem razão. Engraçado, eu fiz uma sequência de tweets agora há pouco. Falou pra vocês, falou. Que era o seguinte. Em janeiro, né? Em janeiro, o pessoal xingava o Kim, que tava dividindo a direita, porque tinha que apoiar o Maia pra presidente da Câmara. Né? Em janeiro, o MBL era vendido pro João Medo. Porque tá apoiando o Marcel Van Hatten e a gente tinha que apoiar o Maia. Aí em maio, o MBL está vendido pro Centrão. Porque eu não sei, né? A galera que apoia o Maia tá lá agora, o Maia, não sei o quê. Pois é. Foda. Oi. Outro detalhe que eu fiz umas coisas em tweets que eu peguei, cadê aqui, ó? Em janeiro tava muito cedo para fazer críticas ao governo. Fevereiro também. Março também não bateu 100 dias. Aí chega em maio. O presidente fala que tal país é governável, já o texto que ele fez hoje, os bolsonaristas estão receosos, que não vão cumprir a regra de ouro, que vão se falar com impeachment e tudo mais. Mas assim, avisamos. E também avisamos que a condução política estava ruim, teve gente xingando a gente, falando não, porque, sei lá, o Onyx e a Joyce falaram que tem 300 deputados, 120 deputados, 200 deputados, sei lá quantos falaram. Tô vivo ainda, eu tô falando com o pessoal aqui tá me vendo ainda. Eu tô aqui com nossos haters ainda. Eles estão aí? Estão aqui. Vamos mandar, então, um rapper pros nossos haters. Só tem um raciocínio, perdão. Então, aí, falavam lá, os governistas falavam, não, fulano disse que tem 300 deputados apoiando o governo. Eu falava, pessoal, calma, não é assim, o governo tá mal de articulação, vamos com calma. Aí chega agora, né, aí, de repente todo mundo tem, o Centrão. Cadê os 300 deputados, então? Cadê os 200 deputados que tinha? Não tem. Uma dança para os haters, sexta-feira, sim, senhor. Uma dança para os haters, eles são tão bravos. Eu estou dançando para os haters, sim. Yeah. Agora vou mandar um rap muito louco. Os haters, eles vêm chegando de quebrada. O hater, ele tá na internet, ele vem do nosso moral, ele vem do Hasha Rabbit. Eu vou dançar para os memes.
os memes dos haters, hein? Caralho. Os haters estão aí. Caralho. E o Rizzo pegou o papel. Ele está suando o nariz. Eu estou dançando para os haters. Hoje é sexta-feira. Hoje é dia de testar. Yeah, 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 yeah. Obrigado, Brasil! Nossa, que música bonita. Nossa, calma, eu tô curtindo a galera xingando aqui, calma. Fala pra xingar no... Gostoso, olha, chamaram de gostoso. Foi o Guilherme. É, yes, eu sou um gostoso. Eu sou um gostoso de um pau de um bobo guloso. Eu sou do MBL, o movimento mais odiado do dia. Apenas para o quê? Não apoia cegamente o governo. Mas tudo bem, meu irmão, eu também tenho medo de facada. Irmão, pode crer, pode parar, eu não sou machão o suficiente pra ser de direita. Eu sou um abnegado do sistema. Fica ligado que você vai morrer no fuzil. Eu sou bolsomino, meu irmão. Três anos de idade. Yes, tomou dislike ali, você viu? Também, mas um dislike. Eu vou dar um dislike em você. Eu vou usar todas as minhas ferramentas do sistema que eu tenho, que é o meu mouse e o meu teclado. Eu vou te deixar de seguir no seu YouTube, no seu Twitter e também até no Facebook. Meu irmão, se prepara. Eu sou muito louco. Eu vou te xingar pra caralho no YouTube e no Twitter, meu irmão. Antigamente eu ficava no Twitter vendo coisa do Restart. Agora eu fico vendo coisa do Nando Moura na internet. Olha a moto do maluco. Eu queria falar o seguinte também. Deus creou aqui, assim. Assim, o MBL não vai mentir pras pessoas. Ah, né? Você falou dos prêmios? Sabe? Acho que nem levou o prêmio. A Maria, porque era uma das. Ah, verdade. A Maria da casa, né? Maria da casa. Maria, ganhou. Se estiver vendo aí, já sabe pra onde mandar o e-mail: tv.mbl.org.br. O que eu ia falar é o seguinte. Vamos seguir, vamos pra casa? Parece que tem gente que queria que a gente mentisse sobre o governo desde o começo. Tipo, ai. O MBL em janeiro falava, pessoal, tá ruim, a articulação tá ruim, pessoal, o MBL tá mentindo, não sei o quê. Em fevereiro, pessoal, calma, não sei o quê, o MBL tá mentindo. Aí chega em maio, não tem apoio nenhum, quer dizer, tem apoio lá de, sei lá, 30 deputados que teve ontem votos. O Bolsonaro fala que o país tá ingovernável no texto de hoje que ele compartilhou. O Carlos Bolsonaro compartilhou outro dia um vídeo da galera falando... da regra de ouro, que o governo pode se ferrar nessa. Ou seja, assim, era pro Meli mentir desde o começo, foi falar, pessoal, tá tudo bem, tá tudo maravilhoso. Aí chega em maio, plau, essa porrada na cara. Pessoal, porra, né? Um pouco de bom senso. Que bom senso, Rizzo? Vai dar bunda, tô horroroso. A gente podia mentir desde o começo, ter vários likes, ia surfar numa onda fodida ali, né? E aí, porra, isso ia ser animal, ia ter vários inscritos, Rizzo, gente doando, porra. Eu tô vendo o Bugloso, tá ok? Aí. Mas aí a gente ia. Gente, é mentir pra vocês, pra quem tá xingando, quem é que não tá. Muito obrigado pra Lúcia Parona, que falou que a gente tem razão. Você mudou lá? Força MBL, MBL de esquerda, MBL cuidado do bandidos. Isso é bom pra cacete no BF5. O que é BF5, isso? Battlefield 5, era Battlefield 1 que eu joguei ontem. Falou. MBL com o novo 2022. Gente, de novo, a gente tava com o novo em janeiro pra eleger o Marcelo Forrata. Em vocês do PSL. Não vocês do PSL, mas enfim. O PSL voltou do Maia. Olha só o que aconteceu. Bom dia! Bom dia! Eu acho que é ele que vai governar. Que é isso? Falou. Bom final de semana, sextou. Rizzo, você está cada dia mais gostoso. Muito obrigado, Felps. Aí. A turma tá aqui ainda. Traidores! Ah! É melhor, vocês demais, continua solto, obrigado. 4 mil. Eu acho que alguém divulgou o nosso link pra galera tá dislike. Quem foi isso? Vamos ficar quietinhos aí. Ô, Renato. Vocês vão querer gravar aqui? Esquece, vai pro lugar, velho. Eles estão vivos aqui, velho. Vitor, você tem que parar com essa porra. Vitão, vai. Gente, assim, a matéria da época foi feita pela época. Vocês estão usando a extrema imprensa pra atacar o MBL. É bizarro. Tipo, né? Na hora de atacar o MBL, vale matéria da época, vale matéria do país, vale matéria do aquele cara que era o assessor do Instituto Lula, que fez a matéria no país com a turminha lá do Frota. Tipo, porra, cadê a coerência de vocês? A época mentiu um pedação da matéria. A gente tem crítica com o Bolsonaro, óbvio, a gente sempre disse isso. Agora, anti-Bolsonaro, porra, isso aí foi invenção do cara. Aí ele fez matéria falando anti-Bolsonaro junto com o Renato Azevedo, junto com o machão do cara, Delfim Neto. E vocês estão dando razão pra isso. Não, deixa os outros. Lá. Fecha ali?
A internet não perdoa, KKK. Isso aí, amigão. É isso aí. Fica acreditando que tá tudo ótimo. Jogar Dota? Ah, a Francine não viu. É engraçado, a turma tá comentando desde o começo aqui. Não sigo mais esse canal. Você tá no chat ainda, seguindo o canal. Criar sala personalizada? Aonde que a gente mentiu, ô Wanda? De novo, a gente falou desde o começo. Pode dar ruim, vai dar ruim, tá no caminho errado. Plau, maio, cinco meses e meio de governo. Mudei aí, galerinha. Bota o time da social-democracia aí. Bom, eu vou botar no Twitch pro pessoal assistir lá. Não vai pro dia 26, eu quero ganhar com o time da social-democracia. Por que meu nome tá ali? Oi? Por que meu nome tá ali na live de vocês? Aonde? Porque o Heitor é um virgem, né? Lógico. Tá, pessoal, eu vou pôr a imagem do twitch.tv/believe pra vocês assistirem aí, o pessoal. E simbora. Um abraço. Sextou! É um virgem, né? Ô, Elton, vocês são aqui, caralho. Ora, porra! MBL, um bando de bumbum guloso que não vai na manifestação do dia 26. Porra! Eu falei, tem que derrubar esses corruptos do Congresso. Corruptos! Agora vai. Do Congresso. Bora lá, galera. Agora vai, um abraço, simbora para o Twitch TV. Olha lá, olha o Heitor aqui, ó. Que feio, Heitor. Já comprei o PC. Aí, Pedro, vai seguir as artes no Watch. Pô, mas vamos botar um Dota aqui. Vamos perder uma feio no Dota aqui. Vamos ver se a galera vai entrar. Entrem aí. Se não entrar, quantos... Boa, um falou que tá entrando. Precisamos de 10 pessoas. Quem fica me chamando de autista? Dotinha raiz é com o japonês pouco pinto. Entra aí, capivara. Sou suporte, seu papel. Esse suporte de papel, esse cara é do nosso time, não é? Eu já joguei com ele. Eu sempre vejo ele aqui. Hã? Boa, Sky entrou. Quem souber mudar aí o time pro time da social democracia, pode mudar. O wasabi no cu tá vindo. Cara, o wasabi no cu é muito bom, meu louco. Ainda bem que não cliparam isso. Ia pegar meio mal. É, vamos lá, time! Mas vão clipar. Vão nada. O pessoal é caridoso. É, quantas pessoas? 53 pessoas. Você que está nos assistindo aí no YouTube. YouTube, quantas pessoas temos aí no YouTube, Rizzo? 1.000 pessoas. 1.000 pessoas ainda? O que a galera tá falando? Fala, meu Deus, esse MBL traidor, além de não lutar pelo Brasil, ficar jogando videogame na sexta-feira à noite. Que absurdo. É, Pedro, vi uma screenshot de um comentário do Libs que diziam não apoiar a manifestação. Quem vai realmente a manifestação? Acho que vai flopar. Pois, dá mod pro Álvaro. Eu já tô falando há 3 dias que tem que dar mod pro Álvaro e ninguém dá mod pro Álvaro. Olha, ele tá com 1.000 mensagens já. Não, mas é mensagens... Ah lá, falei que o papel era brother? Olha ele aqui, ó. Budou, boa. Quem foi o herói que colocou o Partido da Social Democracia? Eu vou dar pro Mises também, que ele é sempre o primeiro a chegar. Boa, Mises também merece. É, não sei quando vai ter o mapa do MDB. Centrão no Dota é mid. Ou vai bot que é na esquerda. Top é só pra nacionalista. Boa, Trinstein. Boa. Precisa de mais 5, né? Pro outro time agora. Que a maioria dos meus minis estão no YouTube são os tiozão que nem sabe o que é Twitch. Tá falando mal dos bolsominion. É, como que entra? É só entrar aqui, ó. Você clica nesse botão e você vai lá e entrar. Ou faz assim. Bolsonaro disse que a manifestação só tinha imbecil útil. Ele errou, obviamente tinha muito inútil, verdade. É a sala MBL, pessoal. Tá entrando no Dota aí, dá pra... Quando vai ter o mapa do Partido Arena? Pô, tem que fazer. Pedro ter depresso, não gostar, respeitar. A senha do lobby. Tem senha? Não tem senha. Não tem senha nenhuma. Essas notícias do impeachment do Bolsonaro, o que você acha? Cara, o próprio Nando Moura tava falando, né? Que já... entrou mais um. Boa, boa. Entrou mais... Oba, só mais três. É, que tipo de Pokémon são esses? Nilcinha, pega Pokédex. Quando vai ter Battlefield 1? Rizzo, ó, você tá com fã e a galera tá querendo Battlefield, hein? Jogaram Age 2... Pedro, não concordo com vocês em alguns assuntos, mas gosto muito de vocês. Não se junte com a esquerda. Não vamos nos juntar com a esquerda, Rodranos. Pode ficar tranquilo. A câmera tá muito pra cima.
Vê se melhorou aí, Heitor. Pronto, pronto, pronto. Ah. Deixa deslink, testudo. Eu sou... Isso se chama calvície, filha da puta. Não se chama testudo. Cadê o mapa do PFL? Pô, podia ter um mapa do PFL, hein? Só com 70 pessoas. 70? Ô, louco, aí sim, hit. Aí, falta mais 3, falta mais 3. Oi, Marcos. Pedro é tão velho que chama escola de colégio. Ah lá, o Álvaro. Agora sim, Álvaro. Tá com o moderador. Isso aí é testa ou tobogã de piolho? Cara, Anis. Ô, Nis, você vai trabalhar no, na Praça Nossa, né? Puta que pariu. É verdade. O Jaspion tá on, o Kim não tá on. Deu pra ver o cabelo grisalho, mas agora tá show. Vamos equilibrar os times aqui. Boa. Três pessoas. Vamos lá. PSL, Partido Socialismo Light. Grande Partido Socialismo Light. Ah lá, falei só o suporte papel aqui. Mandou uma carinha feliz. É, como que faz pra colocar aquela figurinha do Kim Kataguiri aqui? Carinha. Boa. E se a pessoa quiser ter uma figurinha do Kim Kataguiri, como ela faz? Ela tem que seguir. Ela tem que seguir? Como faz pra seguir? Se inscrever, na verdade. E quando você é inscrito, você também ganha a carinha do Paulo Guedes. Paulo Guedes! Inscrito de um mês. Live da MBL tem mais dislike que a live da Gleice Hoffmann. Ô, louco, bicho. Não muda os times, não. Senão vai sair bandeira do PSDB. Não vai, tá aqui ainda, o Sky. Kim Kataguiri. Não, aquele aqui, ó. Vou botar de novo. Agora eu sei como é que bota. Olha lá. Pode colocar várias. Spam de Kataguiri. Ó, quantos Kataguiris. É, vamos lá. Se o Kim Kataguiri cata guri, quantos guris o Kim Kataguiri cata? Guris. Não. Vou falar de novo. Se o Kim Kataguiri cata os guris... Ó, errei até. Se o Kim Kataguiri cata guris, quantos guris o Kim Kataguiri cata? Não, é uma pergunta. Dois? Não sei. Ele cata dois guris? Kim Kataguiri. Olha lá, de novo. Se o Kim Kataguiri cata guris, quantos guris o Kim Kataguiri cata? Isso, pra usar esse emoji tem que se inscrever no canal. Ô, tá faltando três, hein? Não tem três doteiros? Não tem três... Só um, o Arthur, boa. Mais de um, boa resposta também. Isapena achando que tava lacrando no meio da manifestação. Eu vi, Rodranos. Nossa, ela mandou mal ali, hein? Isapena. Uou, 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 Isapena. Acho que ela não ficou muito feliz com o... É. Não vou falar pro Arthur ir na manifestação dos bolsominions. É, quem tá catando é o Arthur, capturando corações de petistas na manifestação. Fecha os olhos que eu vou orar por você. Arthur gosta de Xuxa porque é só pra baixinhos. Não, a Xuxa que gosta do Arthur. Quero ver o Kim imitando no Dotinha. Francine? Que é? Não é a Francine, é Hot Pocket. Márcio Colombo. Renato. Renato. Ai, ai. Qual sua altura, velho? A minha altura é 1,80m. É, tem 1,79m. Caralho. É, filhão. Pedro, fala pro Arthur na manifestação do Bolsonaro. Aí, entrou o wasabi... Pô, wasabi no cu, finalmente, hein? Demorou. Tava passando wasabi no cu, por isso que demorou tanto. É, perfeito, Arthur. Nos petis, sinal trocado. É... Eita, saiu um agora. Desse jeito eu vou jogar Mundo dos Tanques, hein? Isso, tem 90 pessoas vendo você jogar. Rafalos, Dai César. Nossa, olha o papo dos caras. Dai César que é de César. Passe de batalha é o caralho. Tomando seus cus. Amanhã é tempo. Eu trampo às 6 da manhã. Amo ter paixão e odeio odiar. É o nó na barriga da gente dar. O pneu careca na chuva e isso machuca. Então tá, né? Beleza. Vamos lá. Cadê o wasabi? Vanderlei voltou. Pedro Golias. Se entrar mais um já dá, sabe? Porque de... já fica quase pra cada lado. É. Queria que a live do Dotinha fosse pelo... Ô, oh, você tá... Ah, Riso. Tá transmitindo lá ainda? Sim. E a galera tá enchendo o saco da MBL ainda, falando que a gente é traidor e essas porra toda, ou já parou? Só tem rei aqui, acho que vai ligar já.
Só tem rede? O que a galera tá falando? Tá xingando a gente. Hã? Tá xingando a gente. Tá xingando? Falando o quê? Ó, chegou a União Soviética. Vamos botar o hino da URSS enquanto isso, então. Bom, vou desligar, velho. Tá bom. Falou, falou, galerinha. Deixa eu só falar pro pessoal. Pessoal, já desligou. É um filho. Não desligou? Então, você que está aí no YouTube, venha para Twitch TV assistir aqui o hino da URSS, porque o MBL é comunista! Tá ok? Hino... Nossa, tem a versão estourada. Será que é estourada porque é hit? Em português. Vamos nesse aqui. Solta o som, DJ. MBL comunista! Estão falando que eu tenho que atualizar meu Dota. O WhatsApp no cu que tá falando. Não, mas tem que fazer uma atualização, ó. Tá vendo que ele tá tentando entrar aqui e não tá conseguindo. Minha namorada me masturbou sem meu consentimento, isso é estupro? Cara, é, pior que é, viu? Renato é tão gordo quando ele vai entrar...